A todos sejam muito bem-vindos a esta reunião pública da diretoria da Anel. Cumprimento a diretora Elisa, o diretor Elvio, o diretor Sandoval está ausente por motivo de férias e o diretor Efraim deve se integrar ao longo da reunião. Temos no momento o quórum de três diretores, estamos portanto aptos a deliberar. Sob a proteção de Deus, vamos dar início aos nossos trabalhos no dia de hoje. Declaro assim aberta esta sessão virtual da 26ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEL de 21. Temos alguns comunicados a fazer no dia de hoje. Primeiro que na amanhã, quarta-feira, dia 21 de julho, a partir das 10 horas, a ANEL realiza virtualmente a audiência pública número 1121 referente aos relatórios de análise de impacto regulatório, AIR, referente à consolidação dos atos normativos realizados à pertinência temática, direitos e deveres do consumidor e do usuário do serviço público de distribuição de energia elétrica. A audiência pública está vinculada à consulta número 1821 e vai ser transmitida pelo canal da ANEL no YouTube. Os interessados em fazer exposição oral durante a audiência devem encaminhar os seus vídeos até às 12 horas de hoje, 20 de julho, seguindo as orientações indicadas na seção Documentos Disponibilizados. Na quinta-feira, dia 22, acaba o prazo de contribuição para a consulta pública 18-21. Referente às resoluções normativas que tratam da consolidação de atos normativos relativos à pertinência temática, direitos e deveres do consumidor e do usuário do serviço público de distribuição de energia elétrica e transferência de ativo de iluminação pública, bem como para o relatório de análise de impacto regulatório AIR. E na sexta-feira é a vez de encerrar a consulta pública 33, que tem o objetivo de obter subsídios para. A minuta de consolidação que trata da pertinência temática planos de universalização. Já na segunda 26, encerra-se os prazos de contribuições para quatro instrumentos de participação pública da ANEL. São eles a consulta pública 621, eh, referente à revisão e aperfeiçoamento das diretrizes que orientam a criação, organização e funcionamento de conselhos de consumidores a consulta pública 3221 que tem o objetivo de obter subsídios para o aprimoramento da proposta referente à revisão tarifária periódica da empresa Força e Luz João César a consulta pública 3421 que tem o objetivo de obter subsídios para o aprimoramento da proposta referente à revisão tarifária periódica da empresa Força e Luz Urusanga e a consulta pública 35, que tem o objetivo de obter subsídios para a elaboração do edital do leilão de geração número 821, que é o leilão A-5 de 21. E também, senhores diretores, estamos trazendo é, um novo episódio do Anelcast. Dessa vez, o tema explorado é de extrema importância para a atualidade, trata-se do uso consciente de energia elétrica no dia a dia. E nas entrevistas, a diretora Elisa apresenta um panorama da situação hídrica do país e seu impacto na geração de energia, enquanto a especialista Lívia e o superintendente Paulo Luciano falam sobre a adoção de hábitos de consumo mais conscientes no dia a dia pelos consumidores. O Anelcast está disponível nas principais plataformas de streaming, como Spotify, Apple e Google. E também registrar é, que ontem, na reunião administrativa, Dois servidores vão deixar a ANEL. Quero registrar aqui, em nome de toda a diretoria e do, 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 do time da ANEL, que, externam, é, que externamos os sinceros agradecimentos a esses dois servidores que, a partir de hoje, vão seguir novos desafios profissionais. Primeiro, a gente agradece a diplomata Angélica Ambrosini, que desenvolveu excelente trabalho à frente da assessoria internacional da Anel, com o trabalho desempenhado pela Angélica, muito bem assessorada pelo servidor da casa, o Fábio Maia, a Anel consolidou toda a sua pujança técnica em âmbito internacional. Permito-me destacar o trabalho incessante da Anel para o desenvolvimento regulatório nos foros da Associação Ibero-Americana de Entidades Reguladoras, da Energia a ARIAI, da Associação de Reguladores de Energia dos Países de Língua Oficial Portuguesa, a RELOP. A parceria com uma, a Agência de Cooperação Alemã, GIZ, permitiu o desenvolvimento de projetos inovadores e mais aderentes à agenda regulatória da ANEL. <coughs> e também fomos reconhecidos pelo maior Fórum de Discussões Econômicas e Regulatórias do Mundo, que é o CDE. Como referência regulatória em âmbito nacional e internacional. Será sempre uma grande alegria ver o brilhantismo da Angélica marcar a história de outras instituições na administração pública brasileira, ao redor do mundo, como ela fez aqui na ANEL. Então, sucesso, Angélica, sucesso e seus novos desafios. E também quero agradecer ao Caio, assessor da diretoria. Que desempenhou excelente trabalho na assessoria da diretoria. Se envolveu em processos complexos, como conta-Covid, devolução do, aos consumidores de PIS COFINS, cobrado na base de cálculo ICMS. O servidor Caio, sempre reconhecido por todos os colegas como um servidor muito competente, solícito, de bom trato, participou de trabalhos relevantes na Comissão de Apoio às Boas Práticas Regulatórias, o CTREG. E na comissão de inovação, CINOVA. Também desejo ao Caio sucesso em essa sua nova empreitada, nesses seus novos desafios. Bom, senhores diretores, concluído aqui os informes do dia, vamos deliberar sobre a ata da 25 reunião pública ordinária, que foi a da terça-feira passada. Então, pergunto se há alguma observação. Em não havendo, submeto os senhores diretores à aprovação da ata. Eu aprovo a ata. Eu também aprovo a ata. E, diretor André, eu também gostaria de agradecer aqui o trabalho de excelência que foi realizado tanto pela Angélica quanto pelo Caio, né, e desejar sucesso ao novo desafio que eles optaram. Então, obrigada por ter aprendido com vocês, Angélica e Caio. Pelas palavras diretora Elisa, eu também aprovo... A ata e assim declaro aprovada a ata da 25 Reunião Pública Ordinária da Diretoria da ANEL de 2021. Solicito ao secretário-geral que anuncie os processos com pedidos de preferência, o de sustentação oral e a ordem que vamos seguir no julgamento do dia de hoje. Bom dia a todos, bom dia senhores diretores, às pessoas que estão assistindo a ANEL via YouTube. Doutor Efraim, seja bem-vindo, bom dia. É... Bom dia, senhores diretores. Bom dia, doutor Ricardo Marques, Tana da Silva. <laughs> Informamos que a pauta da 26ª Reunião Pública Ordinária foi publicada com 27 itens, o bloco com 23 itens. Foram retirados de pauta os itens 13 e 17. Há pedidos de sustentação oral para os itens 3, 4, 8 e 10. Pedidos de preferência para os itens 3, 4, 8 e 10. Esclarecemos que os processos do bloco tiveram os votos e os atos disponibilizados desde a quinta-feira passada no site da ANEL. Serão deliberados, primeiros, os processos do bloco dos itens 5 a 27, e os itens destacados 8 e 10 e os itens retirados 13 e 17. Na sequência, os seguintes itens. 1, 2, 8, 3, 4 e 10. É o que tínhamos a informar, senhora diretora, senhores diretores. Agradeço ao secretário-geral e assim submeto aos senhores diretores os itens do bloco para julgamento. Então, primeiro pergunto se há alguma observação sobre o bloco. Em não havendo, em votação, o bloco. Eu aprovo o bloco. Também voto pela aprovação dos itens do bloco. Senhores diretores, eu aprovo o bloco. Também voto pela aprovação do bloco e assim proclamo que a diretoria colegiada, por unanimidade dos votantes, decidiu pela aprovação dos itens do bloco da 26ª reunião pública ordinária da diretoria de 21. Vamos dar início então à nossa ordem do dia. Solicito ao secretário geral que apregue o primeiro item para julgamento. Item 1. Um, processo 4850000 0031-2021-99. Assunto: proposta de abertura de consulta pública, com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da minuta do edital e respectivos anexos dos leilões de compra de energia elétrica proveniente de empreendimentos de geração existentes, A1 e A-2, e de 2021, destinados a contratar energia elétrica proveniente de empreendimentos existentes a partir das fontes hidrelétrica e térmica, a biomassa, a gás natural, a gás de processo e a carvão mineral nacional, com o início de suprimentos em 2022 e 2023, respectivamente. Diretora-relatora, Elisa Basso Silva. Por meio da portaria MME número 14, de 7 de junho de 2021, o MME estabeleceu as diretrizes para a realização dos leilões de compra de energia elétrica proveniente de empreendimentos de geração existente, denominados leilões de energia existente a menos 1 e a menos 2 de 2021, e ainda incumbiu a ANEL de promovê-los direta ou indiretamente. Na primeira sessão do sorteio público ordinário de 2021, o processo foi distribuído para a minha relatoria. Por meio da nota técnica ah. número 27 de 9 de julho de 2021, a CEL apresentou a minuta do edital e os respectivos anexos dos, do, dos leilões número 9 e número 10 e recomendou a abertura de consulta pública a fim de subsidiar a aprovação do edital. É o relatório. Procuradoria. Bom dia, senhores diretores. É, aqui nós temos um. Uma proposta de abertura de audiência pública para aprimoramento de edital de leilão. É, normalmente, a, a Procuradoria não se pronuncia né, nessa fase do processo, é, normalmente se aguarda que, que as contribuições sejam feitas para que a Procuradoria possa emitir né, o parecer sobre a, a minuta final do edital de leilão. Sendo assim, a Procuradoria ela opina pela abertura de consulta pública nos termos do artigo 9, parágrafo do, do da, da Lei 13848. E do artigo 4º, parágrafo 3 da lei 9.427. Obrigada, Eduardo Estevam. É, solicitei uma apresentação técnica para detalhamento da proposta, então solicito a Secretaria-Geral que a projete, por favor. Saúdo aos senhores diretores e à senhora diretora e demais participantes dessa reunião pública. Meu nome é Eduardo Barreto, trabalho na Secretaria Executiva de Leilões. Farei uma apresentação dos principais aspectos dos leilões de energia existente, leilão número 9, 2021, e leilão número 10, 2021, denominados respectivamente leilão A-1 e A-2 de 2021, para fins de abertura de consulta pública. Nesta apresentação, destacarei pontos relevantes das diretrizes do edital e dos contratos. Começo com as principais diretrizes da portaria do MME número 14, de 7 de junho de 2021, que estabeleceu que os leilões deverão ser realizados em 3 de dezembro do corrente ano, que o suprimento do leilão A-1 um deverá ser iniciado em 1 de janeiro de 2022. E o do leilão A-2 em 1 de janeiro de 2023, que o período de contratação de ambos os leilões será de dois anos. Estabeleceu ainda que a contratação do suprimento de energia se dará na modalidade quantidade e na modalidade disponibilidade. Na modalidade de disponibilidade, para empreendimentos termoelétricos, a gás natural, gás de processo, carvão mineral nacional e biomassa com e serviu o NURO, Poderão participar apenas do leilão A-2. Empreendimentos na modalidade quantidade poderão participar de ambos os leilões. A portaria de diretrizes também determinou que poderão participar dos leilões comercializadores e usinas que estejam em operação comercial até a data de publicação do edital. Empreendedores que pretendam participar do A-2 da modalidade disponibilidade deverão submeter seus projetos termoelétricos a processo de qualificação técnica da EPE. Para tanto, os empreendedores deverão entregar a documentação necessária a essa qualificação até as 12 horas de 31 de agosto de 2021. Não serão habilitados pela EPE empreendimentos termoelétricos com CVU diferente de zero, cuja razão entre o valor da receita fixa vinculada ao custo de combustível na geração inflexível e a energia associada à geração inflexível seja superior a R$ 300,00 MWh, e cujo CVU seja superior a R$ 400,00 MWh. Outras diretrizes que merecem destaque são, durante a vigência do contrato, não haverá atualização do preço de energia dos CCARs na modalidade de quantidade, e da parcela vinculada aos demais itens da receita fixa, denominada RFD+, para os CCRs na modalidade disponibilidade. Outra determinação para os CCRs na modalidade de disponibilidade é que o empreendedor deverá comprovar lastro de venda por meio da garantia física de empreendimento próprio de geração. Também definiu que não há limitação de inflexibilidade operativa anual para os empreendimentos termoelétricos para fins de qualificação técnica da EPR. Aqui, agora, alguns destaques relativos ao edital e aos contratos. As diretrizes para esses leilões A-1 e A-2 de 2021, assim como a sua sistemática, reproduzem as instruções estabelecidas para os leilões A-1 e A-2 de 2019. Sendo assim, utilizamos o edital desses certames como referência para elaborar a minuta que será submetida à consulta pública. Assim como os leilões de energia existentes de 2019, mencionado, serão disponibilizados dois tipos de contratos, por quantidade e por disponibilidade. A novidade para esse leilão em relação ao de 2019, especificamente para o A-2, é a expressa possibilidade de participação de empreendimentos termoelétricos a carbão mineral nacional e a gás de processo. Quanto às sistemáticas, os leilões serão realizados na plataforma de negociação da CCEV, internet. Os leilões serão realizados sequencialmente, iniciando pelo A-1, e a eventual compra frustrada no A-1 não será contratada no A-2. Na definição de lanças, os proponentes deverão considerar as perdas elétricas do ponto de referência da garantia física do empreendimento, até o centro de gravidade do supermercado e quando couber perdas internas e o consumo interno de, do empreendimento. Quanto ao cronograma de eventos para a realização do certame sugerimos que a consulta pública se inicie no dia 22 de julho e termine no dia 6 de setembro, perfazendo 46 dias de consulta. E o leilão, como já dito a ser realizado em 3 de dezembro de 2021. Agradeço a atenção de todos. Agradeço a apresentação técnica realizada pelo servidor Eduardo Barreto. É, o Eduardo ele conseguiu passar por todos os pontos relevantes nesse, desse processo da abertura de consulta pública. Então, peço licença para passar direto ao dispositivo de voto. Bom, diante do exposto, com base nos autos do processo 48.500.00.31/2021-99, -00 voto pela instauração de consulta pública exclusivamente por intercâmbio documental no período de 22 de julho de 2021 a 6 de setembro de 2021, visando colher subsídios e informações. Para aprimoramento da minuta do edital e respectivos anexos dos leilões de geração número 9 e 10 de 2021, denominados Leilões de Energia Existente A1 e A2 de 2021, destinados a contratar energia proveniente de empreendimentos de geração existentes nas modalidades quantidade e disponibilidade, é o voto. Em discussão. Cumprimentar o Eduardo Barreto pela didática a apresentação que promoveu e destacar é, sobre esses dois editais, o Leilão A-1 e A-2 de 2021, eles reproduzem exatamente as mesma, a mesma sistemática estabelecida para o A-1 e A-2 de 2019. Então. É, não tem maiores novidades na sistemática em relação ao que é aquilo que foi feito em 2019, como ressaltou a diretora Elisa em sua instrução. E a grande novidade aqui, é, diante da política pública estabelecida, é a participação no leilão A-2 de empreendimentos termoelétricos que têm como combustível gás de processo ou cavão mineral nacional. Acho que isso aqui que é no. A novidade do leilão permitindo né, gás de processo e carvão mineral nacional como combustível. Bom, nada mais a ser acrescentado. Então, em votação. Eu acompanho o voto da relatora. Senhores diretores, eu também acompanho o voto da relatora. Também voto com a relatora e assim proclamo que a diretoria do ANEL, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar consulta pública no período de 22 de julho a 6 de setembro de 21, visando colher subsídios e informações para aprimoramento da minuta de edital e respectivos anexos do, dos leilões de geração 9, 21 e 10, 21, denominados leilões de energia existente a menos 1 e a menos 2 de 21, destinados a contratar energia elétrica proveniente de empreendimento de geração existente nas modalidades, e quantidade, nas modalidades de quantidade e disponibilidade. Próximo item, item 2 da pauta, processo 48.500.005017-2020-09, assunto, homologação das tarifas de energia TE e das tarifas de uso dos sistemas de distribuição TUSD, referentes ao Departamento Municipal de Energia de Juiz, DEMEI e demais providências pertinentes ao seu reajuste tarifário anual de 2021. Diretor, relator, Elvio Neves Guerra. O Departamento Municipal de Energia de Ijuí, DEMEI, é concessionário do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica no município de Ijuí, no estado do Rio Grande do Sul, e atende cerca de 34 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 73 milhões de reais. Em 17 de fevereiro de 2021. Na sexta sessão de sorteio público ordinário presente processo que trata da homologação dos valores referentes ao reajuste tarifário anual de 2021 do DME foi distribuído a minha relatoria. Em 23 de junho de 2020, a diretoria colegiada da ANEL aprovou a resolução normativa 885 de 2020, que regulamentou o decreto 10350, também de 2020 o qual criou a conta destinada ao setor elétrico para enfrentamento do estado de calamidade pública, a conta conhecida como conta Covid, reconhecido pelo Decreto Legislativo número 6, de 20 de março de 2020, e regulamentou a medida provisória 950, de 8 de abril de 2020, e dispôs sobre outras providências. Em 21 de julho de 2020... Foi aprovado o reajuste tarifário anual do DMEI, conforme regula, resolução homologatória 2.728, por meio da qual as tarifas foram, em média, reajustadas em 6,49%. Em 14 de julho de 2021, a Superintendência de Gestão Tarifária (SGT), por meio de nota técnica número 162 de 2021, solicitou o cálculo da, do reajuste tarifário anual. De 2021. Em 15 de julho de 2021, por meio do ofício número 194, o DMEI apresentou pedido de diferimento em face do processo de reajuste tarifário, respondido em 16 de julho de 2021. Em 16, nessa mesma data, em 16 de julho de 2021, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores do DEMEI, as planilhas de cálculo conforme dispõe a resolução normativa 652 de 17 de julho de 2015. É o relatório. Procuradoria. Bom, senhores diretores, aqui é um caso de é, cálculo de reajuste tarifário. É, normalmente também a procuradoria não se pronuncia nesse caso, até porque é uma questão eminentemente técnica, é, proceder aos cálculos de acordo com o que está estabelecido no contrato para a manutenção do equilíbrio econômico financeiro do contrato. É, sendo assim, a procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que é ser praticado pela diretoria. Bom, esse processo ele trata da, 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 da homologação dos valores de reajuste tarifário anual do DME para este ano de 2021. E eu vou, eu pedi à SGT do diretor André que fizesse uma apresentação técnica que seria mais, mais é, razoável do que a leitura aqui da fundamentação. Então eu vou pedir ao secretário geral, por favor, que faça a transmissão da apresentação técnica da SGT. Bom dia, eu sou o Gustavo Godoy, sou analista administrativo na Superintendência de Gestão Tarifária. Estou aqui para apresentar o resultado do reajuste tarifário anual de 2021 do Departamento Municipal de Energia Elétrica de Ijuí. O efeito médio ficou em 9,58%. Sendo que na parcela A, que é composta pelos encargos setoriais, custos de transporte, custos de energia e receitas irrecuperáveis, os efeitos ficaram, respectivamente, em 2,26, menos 1,39, 0,91% e 0,01%. Os custos da distribuidora ficaram em menos 1,57%, os componentes financeiros nesse processo em 6,71%, e o efeito da retirada dos financeiros do processo de 2020 ficaram em 2,66%. Na alta tensão, o efeito médio ficou em 15%, enquanto que na baixa em 8,26%, sendo que essa diferença se deve principalmente aos custos alocados na TUJ que é sentido é, mais pelos consumidores na alta tensão. É, além disso, temos aí que o subgrupo B1, onde estão consumidores residenciais é, convencionais, baixa renda e os que optam pela modalidade de tarifa branca, ficou em 8,24%. Isto equivale a um consumidor que hoje paga R$ 100,00, passará a pagar R$ 108,24,00. Aqui nos é, componentes econômicos, nós temos que o total dos encargos setoriais variaram 15,4% em relação ao processo tarifário anterior, com efeito médio de 2,26%. É, Destaque-se que a partir dos processos tarifários deste ano, está ocorrendo a inclusão de um novo componente de encargo CDE, denominado CDE Conta Covid. Relacionado ao pagamento dos empréstimos da conta Covid, conforme disposto no decreto 10.350 de 2020, destinados a receber os recursos de operação financeira para alívio do caixa das distribuidoras em 2020. Com isso. Os efeitos eh, nesse processo decorrentes da parcela CDE contra Covid alocados na TE e na TURG são, respectivamente, 0,56% e 1,07%. Portanto, conjugados, eles ficaram em 1,64%. Quanto aos transportes, eles tiveram uma variação de menos 6,2% em relação ao último processo, correspondendo ao efeito de menos 1,39%, que deve-se ao impacto conjunto de. É 0,79% da rede básica e rede básica fronteira devido às receitas anuais permitidas e tarifas de uso do sistema de transmissão aprovados por meio das resoluções homologatórias 2.895 e 2896 desse mês. A, o maior impacto aí ficou com a rede básica fronteira com menos 0,85%. Quanto à compra de energia, ela ficou em 0,91% e elas tiveram uma variação essa aquisição de 2,3% comparado ao último processo e o maior impacto ficou por conta do contrato bilateral com a Trade né? que so, é, sofreu um impacto relevante devido a tarifa desse contrato bilateral depender do IPCA portanto 1,3% receitas recuperáveis em 0,01% e os custos de distribuição ficaram em menos 1,57% devido a ajustes é, dos processos tarifários anteriores, que é, ocorreram aí devido à componente T. E o fator X, é, onde está inserida essa componente T, a componente PD e a componente Q, eles ficaram em 4,92%. O que fez essa queda é, de menos 1,57% nos custos da, da distribuidora. Quanto aos componentes financeiros, nós temos aí que a EVA ela ficou num total aí de 9,39%. O risco hidrológico está aumentando esse, esse ano, né, comparado ao último processo tarifário. E... Temos aí esses financeiros de reajuste referente aos processos de reajuste tarifário do, dos três últimos anos, né? é, que aí representaram um impacto de menos 4,38%, de tal modo que os componentes financeiros ficaram em 6,71%. Quanto ao ranking da tarifa B1, a, o DMEI, né? estava na 43ª posição no, no último reajuste, com uma tarifa de 537,88 537,88 por megawatt-hora, e agora vai para a 27ª posição, com R$ 582,42 por megawatt-hora. Em relação à a, a, a comparação da tarifa B1 com os índices eh, oficiais de inflação, é, conforme podemos observar, ela ficou nos últimos 10 anos em 49,2% essa evolução, versus é, o IPCA com 74,1% e o GPM com 131,2%. A respeito da composição da tarifa, o, verificamos que o, o, o maior impacto fica por conta dos impostos, com 30,5%. Com um destaque aí para o ICMS, com 29,6% na composição dessa tarifa. Por fim, agradeço pela participação. Tenham um bom dia. Bem, eu gostaria de é, não, como disse inicialmente, não é, reler a fundamentação do meu voto. É por conta da apresentação técnica que foi feita pelo Gustavo, e aqui agradeço a, a apresentação pela objetividade, e como sempre, a SGT participa dessas reuniões de forma muito consistente, apresentando os dados das revisões tarifárias de forma muito adequada. É, e por conta disso eu não vou vou pedir licença para não ler a, a, sua, a minha fundamentação, mas eu quero é, diretor André fazer algumas observações uhum. é, em relação a esse processo. Eu considero que o reajuste e, a, e as revisões tarifárias são processos em, é, em que mais facilmente nós percebemos a missão da ANEEL que é proporcionar as condições favoráveis é bom que se sempre se repita isso para que o mercado de energia elétrica se desenvolva com equilíbrio entre os agentes e em benefício da sociedade e para que isso aconteça nós não podemos perder de vista a importância de mantermos um permanente diálogo com a sociedade para que haja um equilíbrio, é importante mantermos o diálogo com os consumidores de energia elétrica, muitas vezes representados pelos conselhos de consumidores, e que nos trazem a percepção de como se dá a prestação do serviço de energia elétrica. Mas também é necessário manter o diálogo com o próprio concessionário, que nos traz os desafios enfrentados pela ótica do agente regulado. Com isso, chega ao regulador, chegam ao regulador as informações necessárias para a tomada de decisão, que, no caso dos processos de reajuste tarifário, devem focar na sustentabilidade do setor, de forma a assegurar que as empresas honrem seus contratos e sem ferir um direito dos consumidores, que é o direito à energia elétrica. Nesse sentido, eu quero aqui, faço questão aqui de agradecer ao diretor-presidente do DEMEI, Marco Aurélio Sicax, e ao Rogério Cyber, coordenador do orçamento, de orçamento e tarifas da concessionária, pelas informações que nos passaram ao longo das conversas que tivemos e das reuniões que tivemos com eles, ao longo do processo de reajuste que está em deliberação nesse momento aqui é o DEMEI, ele faço também questão de, de fazer uma referência aqui o que o DMA, ele atende hoje cerca de 74 mil pessoas um pouco mais de 35 mil unidades consumidoras, como destacou o Gustavo na sua apresentação e todas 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 essas pessoas localizadas no município de Ijuí no estado do Rio grande do Sul e apesar de ser uma empresa pequena sua tradição é muito antiga. Em 1923, a usina da sede começou a operar em Juí, com capacidade instalada de 280 kW. Posteriormente, ampliada para 380 kW. Essa usina é uma das mais antigas do Rio Grande do Sul. Como é natural, após a instalação dessa usina, o comércio e a indústria local se modernizaram e o desenvolvimento da cidade passou a crescer. Em 1959, foi inaugurada a usina de passo de Ajuricaba, com capacidade inicial de 2.000 kW, posteriormente 6.400 kW. Em 1973, foi adquirido um pequeno prédio, onde foi instalada a seção, e aqui é, a, a redação original é Secção de Força e Luz, lá do, de, do município de Juí. Com a contratação de novos profissionais e melhorias nas instalações, foi criada a Secretaria Municipal de Energia e Comunicações, que, impulsionada pelas mudanças e pelo desenvolvimento da cidade, foi transformada em uma autarquia municipal com autonomia administrativa, patrimonial e financeira, dando origem ao Departamento Municipal de Energia de Ijuí, o DEMEI, o atual DEMEI, que atua nos segmentos de distribuição e geração. E aí, diretor André, diretor Elisa, diretor Efraim, a minha intenção em compartilhar essa história é demonstrar que não é de hoje o compromisso da concessionária com a sociedade local. Também não é de hoje a sua busca pela melhoria da prestação de serviço de energia elétrica. Durante a instrução desse processo, eu tive a satisfação de fazer algumas reuniões com a empresa, com os dirigentes da empresa. E mais do que tratar da proposta de reajuste tarifário anual e avaliar possíveis ações que pudessem mitigar o efeito do reajuste na tarifa do consumidor, foi possível comprovar e perceber que o DMEI atua de forma comprometida com seus consumidores, visando sempre a melhoria na qualidade de vida das pessoas. Hum. Esse processo serviu de oportunidade para fortalecer o diálogo com a ANEL e também reforçar um compromisso que temos enquanto reguladores de olhar para o mercado das pequenas empresas e promover ações para o desenvolvimento sustentável em cada região, já estamos interagindo para conhecer melhor algumas ações empreendidas pelo DMEI, com acompanhamento de questões apresentadas por eles ao longo desse processo de discussão. Eu não tenho dúvida de que nós com esse processo de diálogo e interação e a, com, a, com a própria concessionária, nós teremos condições de, de encontrar sempre melhores resultados. Dito isso, feito, feitas essas considerações, eu passo direto à leitura do dispositivo. Diante do exposto e do que consta dos autos do processo número vinte 2020 09 voto pela emissão de resolução homologatória, conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas do DEMEI, Departamento Municipal de Energia de Juiz, a vigorar a partir de 22 de julho de 2021, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 9,58%, Sendo 15% para os consumidores em alta tensão e 8,26% para os consumidores em baixa tensão. Perdão. Fixar as tarifas de uso dos sistemas de distribuição, TUSD, e as tarifas de energia elétrica, TE, aplicáveis aos consumidores e usuários do DEMEI. Estabelecer os valores da receita anual referente às instalações de transmissão, classificadas como DIT demais instalações de transmissão de uso exclusivo e homologar o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético a CDE a ser repassado pela Câmara de comercialização de energia elétrica a CCEE ao DMEI, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária é o voto em discussão Bom, doutor Elvio, da, da sua fala, interessante, você resgatou a história do DMEI. mas eu gostaria de destacar um valor da agência que você explorou bem, que diz respeito ao diálogo. Rui Barbosa já dizia, costumai-vos a ouvir para alcançar o entender. E destacar o papel da ANEL, que está cada vez mais aberto ao diálogo, à participação, à parceria e dizer que cabe a uma atividade intrínseca do regulador é o diálogo é saber ouvir ouvir opiniões mesmo que diferentes mas construtivas estamos atuando né, para construir pontes e estratégias positivas e convergências né em pontos comuns acho um dos principais é, papéis de atuação da Nel e nesse sentido é no processo tarifário Destacar a importância do Conselho de Consumidor. O Conselho de Consumidor dá voz aos 85 milhões de consumidores do Brasil. O Conselho, que foi criado pela Lei 8631 de 93, vem prestando um trabalho exemplar é, para a sociedade, na representação da sociedade, do consumidor, aqui com o regulador. Só destacar, resgatar uns números importantes: entre 2015 e 2020. Os conselhos de consumidores participaram de 142 processos participativos da ANEL, com mais de 1.322 contribuições na edição dos nossos regulamentos. E olhe que dessas 1.322 contribuições, encaminhadas todas por escrito, 32% delas foram aceitas. E destacar que o, o Conselho agregou valor em discussões importantes que tivemos, como a audiência pública da geração distribuída, que foi realizada em 2019 e que ainda está em aberto, aguardando a política pública ser estabelecida no Congresso Nacional dos Subsídios, para então a gente voltar com o tema regulatório, a audiência pública das bandeiras tarifárias, a audiência pública da classificação de unidades consumidoras, dos veículos elétricos, de cooperativas rurais inclusive daquelas mais técnicas, como a audiência pública 66 de 2017, que debateu a UOC, a da conta Covid, que foi a audiência pública 35 de 2020. Então, mostrar que o, o conselho é super atuante. Entre 2017 e 2020, os conselhos de consumidores participaram de 39 reuniões públicas da diretoria colegiada da ANEL, sempre agregando... Valor é, nos nossos debates nos mais variados temas é, regulatórios. Então, fazer esse destaque da importância do diálogo e que, na relação com as concessionárias, esse diálogo tem sido cada vez mais potencializado pela atuação do, do Conselho de Consumidores. Deixe, tem um papel importante o Conselho e seus conselheiros. Então, nada mais a ser acrescentado. Só cumprimentar o Gustavo Godoy pela didática também, a apresentação que promoveu. E destacar, aqui, e destacar o Dr. Elvio Plota é, em seu voto, no, no abaixo do parágrafo 20, 28, a evolução das tarifas B1 da concessionária. Então, a gente observa que os indicadores de inflação IGPM e IPCA. Estão em uma variação muito superior ao da tarifa do B1 residencial. A gente vê que o IGPM nos últimos 10 anos variou 131%, o IPCA variou 74%, e a tarifa do B1 residencial está variando 49%. Então, uma vez aprovado o reajuste, vai, aqui vai sair de R$ 537 para R$ 582 reais por megawatt-hora de consumo. Lembrando que em 2018 ela chegou a custar 558 reais, né, por megawatt-hora de consumo. Eu queria apenas fazer um, um destaque, aproveitando as suas observações, diretor André, é, em relação ao diálogo e a, e muitas vezes a atuação não só dos conselhos de Consumidores, mas muitas vezes a sensibilidade da, da, dos próprios dirigentes das empresas e nesse caso particular do meio o Gustavo Godoy fez uma referência a isso eu quero destacar aqui pela importância que há é um, um uma, uma é um efeito de menos 4,2% no no recálculo do componente T do fator X que hoje com esse reajuste está sendo devolvido ao ao consumidor né, via tarifa e o DMEI havia solicitado um diferimento dessa parcela, mas a partir do diálogo, não só da minha equipe, eu mesmo fiz essa reuniões com os com dirigentes do DMEI, mas também a SGT, e eu, os dirigentes entenderam perfeitamente que esse diferimento não seria adequado, por conta é, em que pese servir ali como, como recursos que. Para o investimento na empresa, mas que são recursos que são do próprio consumidor estão sendo devolvidos ao consumidor. E compreendeu perfeitamente e aceitou a, a nossa decisão de, é, de não concordar com o diferimento. E aqui, então, eu faço, faço questão de fazer referência a isso e, e mais uma vez, citar aqui. É, os, a, a posição é importante do Marco Aurélio Sicax, que é o presidente do DEMEI, e do Rogério Seibert, que é o coordenador de orçamento e tarifas da concessionária. Em votação? Volto com o relator. Senhores diretores, eu também acompanho o relator. Eu também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEL. Por unanimidade, por unanimidade dos votantes, decidiu homologar o índice de ajuste tarifário anual das tarifas do Departamento Municipal de Energia de Juiz, DEMEI, a vigorar a partir de 22 de julho de 2021, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 9,58%, sendo 15% para os consumidores em alta tensão e 8,26% para os consumidores em baixa tensão e demais itens conforme dispositivo de voto do relator. Próximo processo. Item 8 da pauta. Processo 48.500.005039, barra 2020, traço 61. Assunto. Reajuste tarifário anual de 2021 da Nova Palma Energia Limitada, a vigorar a partir de 22 de julho de 2021. Diretora relatora, Elisa Basso Silva, informo que há um pedido de sustentação oral para este item. Senhores diretores, esse é um processo, como dito pelo Ricardo, é, referente ao reajuste tarifário anual da Nova Palma Energia. É, considerando que o processo estava em bloco e o voto disponível desde a última quinta-feira, peço licença para dispensar a leitura do relatório e passar direto à sustentação oral. Sustentação oral que será promovida pela representante da empresa, senhora Marisa Estivani Bozeto. Bom dia, senhoras e senhores. Cumprimento o doutor André, diretor geral da ANEL, e em seu nome, todos os demais diretores aqui presentes e o público que nos acompanha. A Nova Palma Energia é uma empresa familiar pioneira na geração e distribuição de energia elétrica desde 1932, com forte atuação na responsabilidade social através da Fundação Ângelo gozito Atuamos em nove municípios da região central do Rio Grande do Sul com uma área de concessão de 1.900 quilômetros quadrados, atendendo a uma população de cerca de 64 mil habitantes. Com o objetivo de contribuir para a modicidade tarifária, a Nova Palma Energia desenvolveu um planejamento estratégico e vem empenhando esforços em diversas ações. Entre elas, destacamos. Em agosto de 2017, a Nova Palma participou de processo licitatório, edital 01 de 2016, Buscando a redução de custo na contratação de energia. Tal contratação reduziu o custo dos contratos bilaterais de R$ 222,00 para R$ 144,00 o megawatt-hora, com efeito tarifário para o consumidor de menos 8% na revisão tarifária periódica de 2017 e com menos 3,96% no reajuste tarifário anual de 2018. Em julho de 2022, obtivemos êxito no processo de recuperação tributária para os nossos consumidores, através de contestação da base de incidência PiscoFins. O processo judicial gerou modicidade tributária nas faturas de energia a partir de abril de 2021 e o processo judicial gerou modicidade tarifária no reajuste tarifário anual de 2021, na ordem de R$ 3.850.000, representando uma redução no efeito tarifário médio de menos 9,49%. Para julho de 2022, haverá efeito da redução no custo de contratação de uso do sistema de distribuição, devido à aquisição de ativos da subestação faxinal do Soturno. A Nova Palma Energia adquiriu a subestação 69KV da Sul, cujo contrato de transferência foi assinado em 1º de julho de 2021. A partir desse momento será procedida a ampliação da potência, bem como será instalado novo sistema de medição e faturamento para a contratação de uso em 69KV deixando de contratar uso em 13,8 e 23,1 KV na subestação de Faxinal de Soturno. A mudança de nível de tensão para efeito de faturamento está prevista para o mês de janeiro de 2022. A diminuição das despesas com a contratação de uso trará um ganho para os consumidores da Nova Palma Energia. Nos processos tarifários... Na ordem de 2 milhões de reais. Somadas as medidas já mencionadas, a Nova Palma Energia aderiu também a mecanismos de mitigação tarifária, das quais podemos destacar adesão por parte da empresa à conta COVID, instituída pela resolução normativa 885 de 2020, que, quando da revisão de seus recursos, impactou as tarifas em menos 6,69%. Requisitamos junto à ANEL, nos termos do Decreto Federal nº 10.665 de 2021, o diferimento de pagamentos destinados à Eletrobras. Com isso, foi identificado pela ANEL um recurso alocado para Nova Palma no montante de R$ 1.735.380, correspondendo a uma redução tarifária de 4,28%. Adicionalmente, a fim de amenizar o efeito do reajuste, a nova palma propôs diferimento de R$ 1.650.000 no atual reajuste tarifário, cujo impacto representa um redutor de 4,07 nas tarifas. Fruto de medidas implementadas pela empresa em conjunto aos mecanismos de mitigação aprovados pela ANEL, o reajuste tarifário anual de 2021 da nova palma. Conduz a um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de 9,55%, sendo de 14,19% em média para os consumidores conectados na alta tensão e de 8,19% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. Vale ressaltar aqui que o reajuste tarifário do ano anterior havia conduzido a um efeito médio de apenas 1,78%, sendo 0,38 em média para alta tensão e de 2,22% para baixa tensão. As variações dos índices inflacionários de maio de 2019 a junho de 2021 foram de 47,49 para o IGPM e 10,81 para o IPCA. Os custos da parcela A representam 70,45%. O aumento desses custos foi responsável por 14,18%, pontos percentuais na composição do índice de reajuste tarifário. No que se refere aos custos da parcela B, estes representam 29,55% dos custos da concessionária. O impacto, impacto proveniente do incremento dessa parcela foi de apenas 2,65% do total do efeito médio a ser percebido pelos consumidores. Ou seja, um impacto cinco vezes menor aos itens a parcelar, considerando o ciclo tarifário de 14 meses devido à postergação do reajuste. A participação dos itens das parcelas a e na Receita Anual, contributos é representada no gráfico, onde, para cada 100 reais pagos à R$ 23,40 reais são repassados às geradoras, 15,30 reais vão para as transmissoras, 40,41 reais são repassados na forma de tributos e para cobrir despesas da política pública, e apenas 20,80 reais fica com a distribuidora para garantir a qualidade e continuidade do serviço. E remunerar o investidor que arca com todo o risco do negócio. Aqui podemos perceber o efeito das medidas adotadas pela nova Palma Energia para a modicidade tarifária, tendo como destaque a menor evolução da tarifa B1, residencial, nos últimos 10 anos, se comparada aos demais processos tarifários deliberados neste ano. Principal fator de risco: mini e micro geração distribuída crescente sem a devida regulamentação. A Nova Palma Energia já possui potência instalada de 1.971 kW. Na consulta pública, número 25 de 2019, a nota técnica propôs um limite de potência para disparo de gatilho, 1.200 kW, que já foi ultrapassado na nova palma energia em 64%. Somando seus projetos em fase de implantação, os mesmos representam mais de 1.535 kW. Atingindo 192% além do gatilho estabelecido. A Nova Palma Energia considera que a maior insegurança para a modicidade tarifária hoje é a falta de regulamentação adequada para a mini e micro geração distribuída. Quando instituído em 2012, o modelo cumpriu com seu papel para a introdução da nova tecnologia. Trouxe benefícios, porém, agora imputa um financiamento desproporcional por tempo indeterminado para a grande maioria dos consumidores brasileiros. Hoje, o tempo médio de retorno do investimento em geração fotovoltaica fica em torno de quatro anos. Pergunto, existe razoabilidade em propor 25 anos de manutenção para esse subsídio? O coletivo deve se sobrepor ao individual, pelo bem da sociedade. Em questões ambientais, devemos aliar o investimento em energias limpas e novas tecnologias, como a solar, a um financiamento sustentável. Considerando a capacidade econômica da população, os custos das usinas de geração de energia solar são viáveis e eficientes, mas o financiamento do subsídio, à mini e micro geração distribuída, no atual modelo, não é viável. Privilegia investidores das classes média e alta, em detrimento da grande maioria da população de baixa renda, que assume esses custos intrínsecos em sua conta de energia. Muito obrigada, senhores. Agradeço a presidente da Nova Palma, Marisa Bozeto, pela sustentação oral que acabou de promover e passo a palavra à Procuradoria. Bom, senhor diretores, aqui a, a manifestação vai ser bastante semelhante à que foi feita no item anterior. Também um processo de ajuste tarifário. Nós não tivemos um parecer da Procuradoria, mas normalmente é, não, é, não é usual que a Procuradoria se pronuncie nesses casos, porque é uma questão eminentemente técnico, é, proceder ao cálculo do reajuste. Quanto ao que foi alegado, na, na principalmente nessa parte final da sustentação oral, a gente, o que se percebe é que é uma discussão que é relevante, mas que ela reforja ao, ao escopo do, do processo que está sendo deliberado e, e deve ser é, discutida em outra, em outra esfera. Sendo assim, a Procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que viesse a ser praticado pela diretoria. Bom, agradeço a manifestação da Procuradoria Federal e também a sustentação oral realizada pela Marisa Bozeto, representante da empresa. Bem é, o voto ele estava disponível desde quinta-feira passada então vou fazer apenas alguns comentários. É, esse reajuste da nova Palma ele conduz a um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de 9,55%. Sendo de 14,19% em média para os consumidores conectados em alta tensão e de 8,19% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. É, assim como nos outros processos tarifários, nós adotamos todas as medidas de redução possíveis para a gente atenuar os índices. Né? No caso aqui da Nova Palma, é, foi aplicada a reversão da conta COVID, né, que teve um impacto de menos 6,69% no reajuste. É, também estão sendo utilizados os créditos de PIS e COFINS, né, aproximadamente 33% do valor já habilitado, né, o que representa uma redução no efeito tarifário médio de 9,49%. E também foi aplicado o diferimento do saldo de TAIPU, né, correspondendo a um redutor tarifário aí na ordem de 4,2%. E a distribuidora, de forma muito consciente, né, ela propôs um diferimento na parcela B, como mencionado na, na sustentação oral, e representa um redutor de 4,07% nas tarifas. Então, aqui eu quero apenas reforçar que foram utilizadas todas as, a, as ações cabíveis né, ao contrato de concessão de distribuição da Nova Palma para que o índice ficasse no menor patamar possível. Acho que feito esses comentários, eu vou passar então ao dispositivo de voto. Diante do exposto que consta no processo 4850005039 2020, voto pela emissão de resolução homologatória, conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da nova palma de distribuição de energia, vigorar a partir de 22 de julho de 2022, 21, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 9,55%, sendo 14,19% para os consumidores em alta tensão e 8,19%. Para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TURGE e as tarifas de energia elétrica TE aplicáveis aos consumidores e usuários da Nova Palma e homologar o valor mensal dos recursos da CDE a ser repassado pela CCE à Nova Palma, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão? Só mais uma vez, senhores diretores, destacar a, a sustentação oral que a presidente da Nova Palma, a Marisa Bozeto, realizou. Isso demonstra o, todo o empenho da, da direção da empresa no que diz respeito à busca com a modicidade tarifária. E demonstrar também a preocupação que foi colocada com futuros subsídios que estão por vir. Ou seja, todo um trabalho que é feito para eliminar subsídio, acaba tendo, é, re, não tendo repercussão porque brotam outros subsídios na, na tarifa. E, e aqui a gente vê a, a presidente da empresa preocupada com os seus consumidores, fazendo um grande esforço para que essas, todas essas medidas, essas ações né, surtam efeito para que a gente consiga conter... Essa escalada tarifária. Então, é um trabalho que exige permanente atenção para que a gente não perca esse controle dos subsídios na tarifas. Nesse ano de 2021, essa conta atinge 23,9 bilhões de reais. Tivemos oportunidade, até com membros do, do TCU, de promover um debate sobre essa questão recentemente na Comissão de Minas e Energia da Câmara dos Deputados. E de fato exige uma, uma atenção constante de todos os atores envolvidos no processo, ente regulador, distribuidoras, consumidores, para que esteja sempre esse diálogo, sempre essa, essa transparência, para que isso não é, impacte ainda mais nas tarifas, considerando que os, os subsídios hoje impactam praticamente 10% das tarifas, aliado aos tributos tanto federal como estadual, sobretudo o estadual, né, por meio do ICMS, que já alcança 31%, 32% da tarifa. Então, se juntar tributos com subsídio, nós estamos falando em 42% da tarifa. É, são atividades que não é para remunerar o serviço fim, que é a transmissão, a geração, a transmissão e a distribuição de energia elétrica. Então, em votação... Eu acompanho o voto da relatora. Senhores diretores, eu também acompanho o voto da relatora. Também voto com a relatora e colocamos que a diretoria da ANEL, por unanimidade dos votantes, decidiu homologar o índice de ajuste tarifário anual das tarifas da Nova Palma Distribuidora de Energia, a vigorar a partir de 22 de julho de 2021, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 9,55% sendo 1419 para os consumidores em alta tensão e 819 para os consumidores em baixa tensão. E demais itens conforme o dispositivo de voto da relatora. Próximo processo. Item 3. Processo 48500002047/2021-36. Assunto: estabelecimento da receita anual de geração (RAG) das usinas hidrelétricas em regime de cotas. Nos termos da lei número 12.783, barra 2013, para o ciclo 2021, traço 2022. Diretor-relator, Elvio Neves Guerra, e há um pedido de sustentação oral para este item. Em 11 de janeiro de 2013. Por meio da Lei 12783, estabeleceu-se o regime de tarifa regulada das usinas hidrelétricas, que aceitaram a prorrogação das concessões com a alocação integral de suas garantias físicas de energia e de potência no regime de cotas. Essas usinas passaram a receber a Receita Anual de Geração, a RAG, fixada pela ANEL, cujos valores foram definidos nos termos eh, aditivos aos contratos de concessão de geração. Em 5 de abril de 2013, por meio da portaria número 117, o Ministério de Minas e Energia estendeu a aplicação desse comando para os prestadores temporários do serviço de geração de energia elétrica. nas concessionárias com contratos de concessão celebrados mediante os leilões número 2 de 2014, número 12 de 2015 e número 1 de 2017... Também recebem a RAG proporcional à disponibilização da garantia física no regime de cotas. Em 12 de março de 2013, por meio da Resolução Normativa 541, a ANEL estabeleceu as disposições relativas ao padrão de qualidade do serviço de geração de energia elétrica prestado por concessionárias de usinas hidrelétricas alcançadas pela, 12, pela Lei 12783. Em 19 de junho de 2018, por meio da resolução número 818, foi aprovado o submódulo 12.1 dos procedimentos de regulação tarifária, o PRORET, que regulamenta as metodologias de revisão das tarifas das receitas anuais de geração das usinas hidrelétricas enquadradas no regime de cotas de garantia física da, previsto na lei. Do, citada a Lei 12783, já a Resolução 882, de 20 de abril de 2020, aprovou a versão 2.1 do submódulo 12.1 do PRO-RED e revisou os, cal, os valores do custo anual das instalações móveis e imóveis, no CAIM, e dos fatores de anualização aplicados nos cálculos da GAG Melhorias. Em 27 de agosto de 2019, por meio da Resolução 856, foi aprovado o submódulo 12.2 do PRORET, que regulamenta os procedimentos de reajuste da RAG. Em 28 de julho de 2020, por meio da resolução homologatória número 2746, né, homologou os valores da RAG, de RAG das usinas hidrelétricas sob esse regime eh, para o período de 1 º de julho de 2020 a 30 de junho de 2021. Em 13 de novembro de 2020, por meio da resolução da portaria 409, o MME atribuiu a prestação temporária do serviço de geração de energia elétrica da usina hidrelétrica Jaguari à Furnas Centrais Elétricas S.A., a partir de 1º de janeiro de 2021 em 15 de dezembro de 2020, por meio da resolução homologatória número 2827, a ANEL fixou o valor da tarifa atualizada de referência, a TAR, para o, período, para o ano de 2021. Em 3 de março de 2021, por meio do despacho 569, a ANEL suspendeu a operação comercial da OHE Macaco Branco, razão pela qual, em 30 de março de 2021, por meio do despacho número 848, a sua RAG também foi suspensa. Por meio da 19a Sessão de Sorteio Público Ordinário de 2021, o processo foi a mim distribuído. Em 5 de julho de 2021, por meio das notas técnicas número 65 e 66, da Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração, a SRG, Apresentou as informações sobre os índices de desempenho para a ferição do padrão de qualidade das usinas cotistas. Em 9 de julho de 2020, por meio da nota técnica 156, a SGT apresentou. A Superintendência de Gestão Tarifária apresentou o cálculo dos valores da RAG aplicáveis ao período de 1 de julho de 2021. A 30 de junho de 2022 é o relatório. Temos uma sustentação oral, mas a sustentação oral é feita é, a pedido de alguma das usinas cotistas? Não, senhor diretor-geral. Foi feito pelo representante do Conselho de Consumidores da Copel, senhor Ricardo Vidinich. Não é de nenhuma das usinas. Bom, senhores diretores, apesar de entender que o Conselho contribui bastante com o debate regulatório, mas o Conselho não é parte do processo que está sendo decidido. Apesar, é, aqui estamos tratando da, do estabelecimento de receita anual de geração para as usinas hidrelétricas cotistas. Então, é, proponho aqui ao colegiado indeferir a sustentação oral. Não havendo objeção, então procuradoria. Bom, senhores diretores, é, aqui é um, é um processo de estabelecimento da receita anual de geração, também é uma questão eminentemente técnica, né, que envolve aí, a aplicação dos normativos que disciplinam a matéria. Não há uma questão prima facie que deva ser enfrentada juridicamente. Então, sendo assim, a Procuradoria uh, opina pela presunção de legitimidade do ato que viesse a praticado pela diretoria. Bem, eh, da mesma forma que no caso anterior, eu solicitei uma apresentação técnica por parte da, da SGT. E eu vou pedir então que a Secretaria-Geral, por favor, proceda à transmissão da apresentação. Bom dia, Dr. Elvio, relator desse processo. Bom dia, demais diretores, diretores e a todos que acompanham essa reunião. Meu nome é André Neves, eu sou especialista em regulação e vou fazer apresentation trabalhando no superintendente de gestão tarifária e vou fazer uma apresentação sobre, sobre os principais pontos do processo de reajuste da Receita Anual de Geração, a RAG, para o ciclo 21-22, que inicia-se agora em julho e vai até junho do ano que vem. O regime de cotas ele foi implantado em 2013 e atualmente nós temos 34 usinas com concessões prorro prorrogadas, temos três usinas na condição de prestação temporária de serviços de geração, que é a situação em que, o contra que os contratos não foram prorrogados e o Ministério de Minas e Energia então faz a designação para que o um antigo concessionário ou outro agente continue operando essas usinas no regime de cotas até que novas concessionárias assumam em definitivo as concessões dessas usinas. E temos 34 usinas com concessões listadas, sendo a usina Três Mãos no leilão 02 de 2014, 29 usinas com concessões listadas no leilão 12 de 2015 e 4 usinas no leilão 01 de 2017. Com isso, atualmente nós temos 71 usinas no regime de cotas. Entretanto, faço a ressalva que a usina Macaco Branco, da Cooperação Comercial e a RAG, suspensas, e com isso não está sendo calculada a receita dessa usina neste processo. Para fins de processo tarifário, nós podemos separar as usinas em dois grupos. O grupo das usinas com, com concessões prorrogadas, na condição de prestação temporária, e as usinas três irmãos. E o segundo grupo, que é usinas que foram listar, com concessões listadas a partir de 2015, que são as usinas do Leilão 12 de 2015 e 01 de 2017. Então, para o grupo das usinas com concessões prorrogadas, 100% da garantia física é no regime de cotas. Exceto a usina da Chester, em que aproximadamente 2,2% da garantia física é destinada a consumidores finais, nos termos da Lei 3.182 de 2015. E já para o grupo da usina licitada a partir de 2015, apenas 70% da garantia física é alocada no regime de cotas, por isso a RAG dessas usinas também é limitada a 70%. Com relação à composição da RAG, para o grupo das usinas com concessões prorrogadas, a RAG tem três parcelas do custo. Da gestão dos ativos de geração, que é a GAG destinado destinada à cobertura dos custos operacionais, a GAG Melhorias, destinada à cobertura dos investimentos e melhorias que devem ser realizados ao longo da concessão para manter a qualidade do serviço, e o CAIM, que é o custo das instalações móveis e móveis, que são a, a cobertura de gastos como veículo, prédio administrativo, é, sistemas de TI. E essas três parcelas elas são reajustadas pelo IPCA. E daqui eu faço observação com relação a gag que na revisão 2018 foi estabelecida uma trajetória até a próxima revisão 2023. Então, os valores para esse ciclo 21-22 já foram estabelecidos lá na revisão e aqui apenas trouxemos para preços de julho de 2021. Já para o grupo das concessões licitadas a partir de 2015, nós temos uma única parcela de GAG, cujo valor já engloba a cobertura com os custos operacionais e com os investimentos. E exclusivamente para essas usinas, nós temos a parcela de RBO, que é o retorno da bonificação pela otorga. E essas duas parcelas também são reajustadas pelo IPCA. Além dessas parcelas de AG e RBO que foram apresentadas, a AG também é composta pelos custos de transmissão: há geradores que acessam as redes de distribuição, há geradores que acessam a rede básica. E com isso, os encargos de uso do sistema de distribuição, os encargos de uso do sistema de transmissão e os custos de conexão. Eles são então calculados considerando os montantes contratados e as tarifas e, e a receita anual permitida homologadas pela Anel. Por fim, nós temos mais dois componentes que é a parcela JI, que é o ajuste por desempenho apurado, que é uma medida da qualidade das usinas, em que a SRG apura os indicadores de indisponibilidade para que seja apurado o valor dessa parcela por usina, que pode ser positivo ou negativo dependendo do desempenho de cada usina. E, por fim, os encargos setoriais, que é a taxa de fiscalização e o P&D. E, especificamente nesse processo, nós estamos considerando alguns financeiros. Primeiro, é um ajuste na cobertura do encargo de uso do sistema de distribuição do último ciclo, porque após a homologação da RAG, a resolução, norma, resolução homologatória 2757 alterou as tarifas que a, que a CEMIG deveria aplicar ao, aos, aos geradores. Então, foi feito um ajuste na cobertura do ciclo anterior. É, aqui também está sendo considerada a primeira parcela dos valores retroativos do CUS, da UGA São Simão, decorrente de aprovação de pedido de reconsideração. A inclusão da segunda parcela do financeiro da revisão do Oc de geração. Então, o Oc de geração foi revisado, teve a revisão aprovada em 2020, com efeitos retroativos a 2018 e deve ser considerada em três parcelas. Aqui estamos considerando a segunda parcela. E temos um pleito da C3E geração, que em função do seu processo de desestatização e da, da previsão de que as suas usinas migrem para, para o regime de, de é, produtor independente de energia a partir de 2022, ela solicitou que fosse antecipada a terceira parcela desse, do financeiro do OCO e da geração, de forma que não fique nenhum ajuste pendente para com, é, ocorrer essa, essa migração. Então, aqui a proposta é que, ela, que esse financeiro, então, seja considerado agora na área do segundo semestre da usina. O outro financeiro é que a usina Canastra, ela é, passou a, a ter despacho pelo ONS a partir de março de 2021, e isso altera o cálculo da HGOIM. então foi proposto aqui um ajuste na cobertura de março a junho de 2021, na, na RAG que a usina recebeu no, peri, no ciclo anterior para ajustar em função dessa alteração. E por fim, nós temos aqui a aplicação do resultado da consulta pública número 21 de 2021, que definiu... Como deve ser o tratamento se é a ser dado à parcela de GAG melhorias e a parcela de indenização dos investimentos não, é, não amortizados não depreciados da usina PERI, e isso com efeito retroativo a 2018. Por isso, aqui também está a considerado esse financeiro que foi definido na consulta pública número 21, 2021. E aqui nesse processo, além da RAG, a gente então, estabelece também a tarifa do regime de cotas, que é destinada à definição da cobertura tarifária das distribuidoras cotistas. E daqui, o que eu chamo a atenção é que a tarifa em megawatts hora, ela não representa apenas a RAG, porque a tarifa ela é composta pela RAG, pela estimativa da CEFU, ainda considera é, o piso cofins Então, essa tarifa, ela é calculada para a definição da cobertura tarifária das distribuidoras, que arcam com os custos do regime de cota das liquidações mensais realizadas pela CCE. Feita essa é, a apresentação desses principais pontos do processo, passamos agora à apresentação dos resultados. Então, nesse gráfico aqui, nós apresentamos a participação de cada componente da RAG na, na nessa receita, sendo que a RBO, ela representa 33% da RAG, a GAG da usina licitada a partir de 2015, 12%, a GAG da usina, do grupo das usinas prorrogadas, 29%, sendo que 11% refere-se à GAG OIM, 16% à GAG Melhorias, e 2% ao CAIME. Temos também o custo do transporte, transporte, representa 22%. Aí aqui eu chamo a atenção que os encargos de transmissão é, representam 20% desses é 20% e os encargos de distribuição 2%. E por fim temos as outras parcelas com menor participação, que é a parcela JI com 2%, e os encargos setoriais taxa de fiscalização, PID, mais os financeiros, mais a parcela de indenização da usina PERI, que foi definida na consulta pública 21, 2021 representa 2% na composição da, da receita. Neste outro gráfico, aqui nós ap apresentamos qual foi a variação dos componentes da RAG em relação aos valores homologados do ano passado, e aqui nós observamos que a parcela de RBO e e HAG das usinas licitadas teve uma variação de 8,35% exatamente o IPC acumulado nos últimos 12 meses, já as parcelas de GAG do grupo das usinas prorrogadas teve variação Menor do, do que o, o IPCA, sendo a GAG-OEM de 7,27%, e um dos motivos é que os valores que foram estabelecidos lá na revisão 2018, para o ciclo 21-22, é menor que o valor que foi estabelecido para o ciclo anterior. A GAG-Melhorias tem uma variação de 8%, e aqui eu destaco que a consulta pública 21-2021 revisou a parcela de GAG-Melhorias da usina PERI, que teve uma redução de aproximadamente 79%. E, e o CAIM, que tem uma variação de 8,31%, sendo que oito usinas que receberam o limite mínimo de 42 mil no ano passado continuam recebendo esse limite neste ano. Os encargos de transmissão tiveram uma variação bem menor do que o, o IPCA acumulado de 8,35%, então os encargos de transmissão tiveram uma variação 2,33%, e já os encargos de distribuição, 13,08%. A parcela JI teve uma variação de 11,10%, e os encargos setoriais, mas os financeiros e a parcela de indenização da usina PERI tem uma variação de 42,72%. E muito aqui em função dessa parcela de indenização da usina PERI que passa a receber a partir desse processo. Com isso, o, o aumento da RAG em relação ao valor aprovado ano passado é de 7,61%, sendo que o componente que mais contribuiu para essa variação foi a RBO, com a participação nessa. Nesse aumento de 2,75%, seguido pela GAG Melhorias, com a participação no aumento de 1,28%. As usinas licitadas teve, teve uma participação de 0,98%, a é uma contribuição nesse reajuste de 0,83%, o KM, de apenas 0,16%, o transporte teve uma participação, uma contribuição de 0,68%, o AJI, de 0,20%. E os encargos setoriais, mais os financeiros e a parcela da usina peri de 0,73%. Então, somando é, to, todos esses, esses valores de cada parcela, nós temos reajuste da RAG, então, um aumento de 7,61%. Com isso, apresento, apresento agora o, o resultado para o ciclo 21-22, é que a RAG ela passa então de 9.753.755.812 reais e 74 o que representa um aumento de 7,61%. Com isso, a tarifa do regime de cotas sobe de R$ 114,74 para R$ 122,65 por megawatt-hora, que representa um reajuste de 6,9% abaixo do IPCA acumulado no período que foi de 8,35%, e contribuiu para esse efeito o um aumento da RAG de 7,61% e a redução da estimativa da CEFU de 4,56%, sendo que esse último caso é decorrente da, do valor que foi estabelecido para, para a tarifa atualizada de referência para o ano 2021. E essa tarifa de R$ 122,65 por megawatt-hora é a tarifa que é usada para definição da cobertura tarifária das distribuidoras cotistas. Com isso, foi estimado que o impacto médio dessa tarifa para distribuidoras cotistas será de 0,36%. Aqui eu finalizo a minha apresentação e agradeço pela atenção. Bem, eu quero começar aqui primeiro pedindo para o André, se ele puder, por favor, permanecer aqui. Se tiver alguma dúvida, a gente esclarece com você e eu vou também me desculpar com o André porque nós estamos tão acostumados a pedir eu, eu, quando eu pedi a, a transmissão da apresentação eu vi que o Ricardo me olhou com uma cara assim um pouco estranha e só então eu percebi só depois eu percebi que o André estava aqui presencialmente é, e aí então eu, eu quero me desculpar com você André quando você chegou eu não vi que você estava presencial nós ainda não acostumamos com com esse novo a nova forma que é muito positiva né porque realmente o, o André aqui presencialmente é, primeiro fez uma apresentação muito clara é, e, e segundo pode eventualmente nos é, esclarecer alguma dúvida então André eu quero agradecer a você é, o André que também é Neves tá? e como eu é Neves eu acho que nós não somos parentes, viu, André? Mas eu, eu quero agradecer então a sua apresentação e toda a equipe da SGT é, por essa apresentação. E nós, eu, eu da mesma forma que no caso anterior, eu não quero é, aqui fazer ler a minha fundamentação, porque a apresentação foi muito clara e abordou todos os aspectos que eu trago na fundamentação. E eu também quero fazer aqui uma, algumas considerações apenas: que nós estamos tratando de um assunto de grande relevância, que é o estabelecimento da receita anual de geração para as usinas hidrelétricas alocadas em regime de cotas. E trata-se de um procedimento ordinário, anual, cabendo a mim relatar o reajuste. Da RAG, então, para o período de 1 de julho de 21 a 30 de junho de 22. A legislação para definição da RAG, como foi abordado pelo André, e ainda que recente, ela já passou por algumas alterações relevantes. Os valores da RAG para as usinas cotistas, é, ou melhor, para as usinas hidrelétricas com contratos de concessão prorrogados, em prestação temporária, como foi também abordado. É, e para a usina Três Irmãos, eles devem ser calculados considerando-se os valores do custo de, da gestão dos ativos de geração, que é a GAG, acrescidos os encargos de uso de conexão, da parcela de ajuste por indisponibilidade apurada ou desempenho apurado, a taxa de fiscalização do serviço de energia elétrica e dos custos associados aos programas de PD, de eficiência energética. O submódulo 12.1 do Proret define que o valor da GAG é composto pelas parcelas de GAG e OIM, destinada à cobertura dos custos operacionais, a GAG Melhorias, destinada à cobertura dos investimentos em melhorias ao longo da concessão, que foi uma, uma inovação importante que a ANEL introduziu nesse processo, para que se evite avaliar caso a caso e investimento por investimento nas melhorias, e de custo anual das instalações móveis e imóveis, Destinada à cobertura dos investimentos de curto período de recuperação, como o software, por exemplo, e veículos. Para as usinas hidrelétricas com contratos de concessão celebrados em termos, nos termos dos leilões número 12, de 15 e número 1 de 17, a RAG é composta pelos componentes já destacados, sendo que há uma única parcela de GAG, comportando as parcelas de GAG OIM, GAG Melhorias e CAIM mas acrescentando a parcela retorno da bonificação pela outorga, aquela bonificação que é, é aportada pelos pelas usinas que participam dos leilões é, na RAG e desse conjunto de usinas. Já os custos relativos às contribuições do Piscofins e a compensação financeira pelo uso de recursos hídricos, aquela compensação que é paga pelas usinas hidrelétricas por conta da utilização... Dos recursos hídricos e mobilização de determinadas áreas, áreas dos reservatórios, devem ter a cobrança autorizada pela ANEL, mas não compõe a RAG. E, como eu disse, portanto, se trata de um processo de reajuste ordinário, mas que também tem suas particularidades e que foram muito bem é, esclarecidas e explicadas aqui na apresentação pelo André. É, e, então, eu quero finalizar essa, essas observações mais uma vez é, ressaltando o papel importante papel aí da SGT nesse é, trabalho de reajuste da RAG. eu vou passar então diretamente à leitura do dispositivo. Diante do exposto do que consta no processo número trinta 20, 2021 36, voto por aprovar a resolução homologatória na forma da minuta anexa, para homologar a receita anual de geração das usinas hidrelétricas em regime de cotas, nos termos da lei 12783 de 2013, com vigência de 1 de julho de 2021 a 30 de junho de 2022, é o voto. Em discussão, parabenizar também o André Neves pela apresentação que nos propiciou, ficou muito, muito esclarecedor, André, parabéns, você foi bem didático. E o processo, o André, na sua apresentação, explicou bem é, os, os itens que, que compõem a RAG e a, a variação de cada um deles, o que leva então a um, a um valor para o, o ciclo que está vigente, que é de R$ 114,74 com impostos, e a proposta agora trazida pelo diretor Elvio é um aumento de 6,9%, passando de R$ 122,65 com impostos. Isso aqui tá, tem grande influência do IPCA e a gente observa que está praticamente na mesma variação é, do IPCA. E então, só é dizer que a, a proposta aqui abrange um total, conforme foi, foi apresentado, de 71 usinas né, hidrelétricas cotistas que fazem uso da, da, desse, desse instrumento regulatório né, da RAG. Então, em votação. Acompanho o relator. Senhores diretores, eu também acompanho o relator. Também voto com o relator e assim proclamo que a diretoria da ANEL, por unanimidade dos votantes, decidiu aprovar ou melhor, decidiu homologar a receita anual de geração das usinas elétricas em regime de cotas, nos termos da Lei 12.783 de 2013, com vigência a partir de 1 de julho de 21 até 30 de junho de 22, o, o valor da da RAG, que vai passar, então, de R$ 114,74 com impostos para R$ 122,65 com impostos. Próximo item. Item 4 da pauta. Processo 48.500.001.93-2019-20. Assunto. Recurso administrativo interposto pela Interligação Elétrica Norte e Nordeste, S.A. e N., em face do despacho número 2.719-2019. Emitido pela Superintendência de Regulação dos Serviços de Transmissão, SRT, que indeferiu o pleito da recorrente com vistas à isenção da aplicação de parcela variável por indisponibilidade, PVI, devido ao desligamento da linha de transmissão Ribeiro Gonçalves, São João do Piauí, C2, com 500KV, ocorrido em 26 de julho de 2018. Diretora-relatora, Elisa Basso Silva informo que é um pedido de sustentação oral para este item. Em 26 de julho de 2018 ocorreu o desligamento intempestivo da função de transmissão da linha de transmissão Ribeiro Gonçalves São João do Piauí, provocado pela queda da estrutura de número 472. Em conformidade com a resolução normativa 729 de 28 de junho de 2016, o ONS apurou desconto de parcela variável por indisponibilidade. Referente ao desligamento da linha no valor de e R$ centavos, o que representa aproximadamente 8,7% da receita anual do contrato de concessão número 1 de 2008. Em 1 de março de 2019, por meio de carta sem número, a IN solicitou que a indisponibilidade da linha. Apurada pelo INS fosse classificada como caso fortuito e, consequentemente, isenta de descontos de PVI. Insta frisar que, em 11 de março de 2019, a IN ajuizou a questão. Nessa mesma data, a recorrente protocolou no âmbito desta agência requerimento administrativo com pedido de medida cautelar para suspender a aplicação da PVI pelo INS. O diretor-geral da ANEL, por meio do despacho 864, decidiu negar provimento ao pedido da medida cautelar, bem como encaminhou os autos à SRT para análise e decisão do mérito. Em 10 de setembro de 2019, a pedido do agente, a SRT se reuniu com a IN, CETEP e a SBZ Advogados para tratar sobre o processo em tela. A SRT analisou o pleito da IN por meio da nota técnica 63 e decidiu indeferi-lo. Tal decisão foi devidamente publicada por meio do despacho 2719. A IN então, por meio da carta 1588 de 2019, interpôs recurso administrativo em face do referido despacho. A SRT, em 18 de outubro, analisou o citado recurso administrativo por meio da nota 66 e recomendou que o mesmo fosse conhecido, mas que fosse mantida a decisão exarada pelo despacho 2719. Em 25 de outubro, o processo foi distribuído por sorteio à minha relatoria. A pedido da recorrente, eh, realizamos reunião em 27 de novembro de 2019. A EN em 8 de abril de 2020 protocolou a carta 585 por meio da qual reiterou o pedido de afastamento de desconto da PVI por força de atos que considera serem sabotagem, bem como destacou a obtenção de fato novo diante de recentes manifestações trazidas pelo NS. Sobre a situação, hora em análise. Em 1 de julho de 2020, mais uma vez a pedido da IN, realizei reunião com a recorrente por meio da qual discorremos sobre o pleito apresentado. Tendo em vista a necessidade de uma percepção jurídica sobre o caso em tela, em 17 de setembro de 2020, encaminhamos à Procuradoria Federal o Memorando 281. Em resposta. Foi emitido o parecer 308 da, da Procuradoria, por meio do qual opinou pelo conhecimento e provimento do recurso interposto pela IEM. A pedido da recorrente, a minha assessoria, em 14 de outubro de 2020, realizou mais uma reunião dessa vez para tratar sobre o parecer emitido pela Procuradoria. Tendo em vista as diferentes percepções emanadas pela SRT e pela Procuradoria, em 28 de janeiro de 2021, encaminhamos memorando. O memorando número 21, a SFE, por meio do qual solicitou manifestação à área de fiscalização frente ao caso concreto. A SFE emitiu o memorando 57, por meio do qual sinalizou que acompanha o entendimento exarado pela SRT quanto ao indeferimento do pleito da transmissora. É o relatório. O representante da empresa, o senhor Rafael Janix, para a sustentação oral. Boa tarde, senhores diretores. Boa tarde, doutora Elisa Basso, relatora do caso. Boa tarde, senhor procurador. Boa tarde a todos que nos acompanham. Conforme bem relatado pela diretora Elisa, estamos diante de recurso administrativo interposto pela IN, com o intuito de ver reconhecido o episódio pontual de indisponibilidade das suas instalações, ocorrido em 26 de julho de 2018, como caso fortuito ou força maior, única e exclusivamente para fins de aplicação das franquias de horas estabelecido na, na regulamentação da própria Anel. Essa indisponibilidade ocorreu nas linhas de transmissão 500KV Ribeiro Gonçalves – São João do Piauí. Veja que a concessão da IENE, senhores diretores, é de 710 km de extensão, composto por 1.478 torres que atravessam quatro estados brasileiros. No dia 26 de julho de 2018, a IENE foi surpreendida com uma indisponibilidade em suas instalações e, ao avaliar o caso, identificou que a torre 472 havia sido deliberadamente derrubada por um ato criminoso cometido por terceiros, causando danos também, inclusive, nas torres 471 e 473. Por consequência, aí ele pediu o um reconhecimento desse episódio como caso fortuito de força maior, o que veio a ser negado pelo INS e também, posteriormente, pela SRT. Com isso, senhores diretores, aplicou-se um desconto de PVI no valor de quase 4 milhões de reais. No entanto, há claramente um equívoco nesse entendimento. É possível de ver com clareza os danos causados pelos atos dolosos intencionais causados por terceiros, que ao utilizarem um maçarico caseiro derrubaram deliberadamente as torres da EM. Isso é claramente um ato de sabotagem, podendo até mesmo ser enquadrado como terrorista, porque a legislação brasileira antiterrorista estabelece que casos de sabotagem em concessionários de serviço público de transmissão de energia elétrica, são atos terroristas. Não obstante isso, a IN juntou para fins de comprovação fotos dos objetos dos danos das suas instalações, relatório técnico por ela produzido, fez um boletim de ocorrência na delegacia local, solicitou e foi instaurado um inquérito pelo Ministério Público Federal para identificação dos, dos responsáveis pelos danos. Isso, senhores diretores, claras, trata-se claramente de um episódio impossível de ser previsto, impossível de ser evitado. Um episódio criminoso, doloso, cometido por terceiro. Típica situação de caso fortuito ou força maior. Não há, senhores diretores, qualquer ação que poderia ser adotada pela transmissora que pudesse impedir tal ato criminoso em 710 quilômetros de extensão. Dado esse contexto, não obstante isso tudo, ainda assim não veio a ser reconhecido o caso fortuito ou força maior solicitado pela INE. Dessa forma, a INE solicitou que a Procuradoria Federal dessa agência se manifestasse. Ao se manifestar, a Procuradoria Federal da ANEL, de forma contundente, asseverou que não há, não se pode exigir da transmissora soluções de engenharia e de segurança que fogem por completo do objeto da concessão de serviço público de transmissão. Nesse sentido, opinou pelo reconhecimento do recurso da empresa e pelo enquadramento dos episódios, como caso fortuito ou força maior. Veja, diretores, o NS, que originalmente havia negado o enquadramento com justificativa de ausência de comando da ANEL sobre esse tema específico, veio a ser provocado novamente pela IEN no decorrer desse processo. Sobre se a situação ocorresse hoje, se esse episódio de indisponibilidade ocorresse hoje, da forma como aconteceu nesse caso concreto, se o N.S. reconheceria hoje ele, esse, essa situação como caso fortuito ou força maior? Em resposta, o ONS afirmou que sim, pelas novas interpretações que ele tem, se esse caso fosse avaliado hoje pelo ONS, seria enquadrado como caso fortuito ou força maior para ir com, com a consequente aplicação das franquias de hora de recomposição. Previstas na regulamentação da própria ANEL. A IN busca única e exclusivamente, senhores diretores, a aplicação da regulamentação da ANEL, que prevê que situações reconhecidas como caso fortuito, como essas, que são impossíveis de serem previstas, são impossíveis de serem evitadas, que são cometidas por terceiro, que decorrem de um ato original criminoso cometido por terceiros tenho a aplicação das franquias de recomposição antes dos descontos de PTI. Aqui não há nada extraordinário. Não, pelo contrário, senhores diretores. Aqui sim, uma necessidade de aplicação da regulamentação da própria ANEL, que assim prevê. Caso fortuito, força maior. A legislação possibilita esse instituto jurídico do caso fortuito, força maior. Que é o instituto jurídico com premissas claras, com critérios estabelecidos de de impossibilidade de previsão, impossibilidade de impedimento da, das consequências ou do resultado, situações claras, critérios claros que se enquadram no, no caso concreto. A Iene busca, então, senhores diretores, que seja de fato reconhecido. Esse é o pleito desse recurso administrativo. Obrigado. Agradecemos ao representante da Iene pela sustentação oral que acabou de promover. Passa a palavra à Procuradoria. Bom, senhores diretores, aqui como já podemos ter uma noção pela sustentação e parte também pelo relatório da diretora relatora, a discussão passa para saber se um evento que que é, que é alegado pela IN pode ser enquadrado. Como caso fortuito e força maior, para efeito de desconsideração, como prevê a resolução 729, da incidência da parcela variável por indisponibilidade. Né? Então, nós tivemos o fato incontroverso: uma indisponibilidade de uma, de uma linha de transmissão, e essa indisponibilidade, segundo alega a, a transmissora, foi causada por um ato doloso de terceiro, que a, poderia ser enquadrado como sabotagem e a discussão gira em torno dessa definição, dessa caracterização desse evento, né, que é alegado como um ato de sabotagem. É, como a diretora relatora já também externou, houve realmente um, um, uma divergência entre a área técnica e a procuradoria em relação a esse caso. Por quê? Porque a área técnica, ela entendeu, e aqui estou falando da SRT e da SFE, elas entenderam que é, os, os elementos que foram trazidos aos autos pela pela IN pela transmissora não eram conclusivos, né? E a procuradoria ela foi por um outro por um outro caminho. Ela entendeu que, que apesar de um boletim de ocorrência, né, e fotografias não serem talvez uma prova cabal de que a causa daquele desligamento foi um ato é, de sabotagem, os indícios, né, que circundam esse, esses fatos eles apontam nessa direção, que realmente foi um ato de sabotagem. Então, não só as fotografias, mas pelo fato desse desligamento ter ocorrido no mesmo dia em que a distribuidora local foi privatizada, né, eles apontam numa direção de que, de fato, é, é, há uma, uma vela semelhança muito grande que uh, é, tenha realmente sido um ato doloso que provocou esse, esse desligamento. Então, assim, eu não vou me estender mais né, sobre isso, eu acho que até já Dei uma, uma bisbilhotada aqui no voto da diretora relatora, e ela vai explorar muito bem aí todos os pontos que foram trazidos no parecer da Procuradoria, mas a Procuradoria entendeu realmente que seria possível caracterizar esse evento como um ato de sabotagem, pelo pela, é, conjunto da obra, né? por todos os elementos que, tavam, que foram trazidos que apontavam na direção de que, de fato, houve um ato doloso de terceiro que provocou o desligamento da linha de transmissão. Por isso, a Procuradoria reitera os termos do Parecer 308 e opina pelo conhecimento e provimento do recurso da transmissora. Obrigada pelas manifestações da Procuradoria. É, Trata-se de recurso administrativo interposto pela IN em face do despacho 2719, que indeferiu a isenção da aplicação de parcela variável por indisponibilidade, PVI. Devido ao desligamento da linha de transmissão 500 KV Ribeiro Gonçalves, Gonçalves, São João do Piauí C2, ocorrido em 26 de julho de 2018. Pelas razões expostas a seguir, voto por conhecer o recurso administrativo interposto e, no mérito, conceder-lhe provimento. Para motivar tal encaminhamento, a fundamentação do presente voto resta estruturada em cinco itens. A saber do, ponto, do objeto do recurso interposto, da PVI, do caso fortuito e força maior, da análise de excludente de responsabilidade no caso concreto e das conclusões. Em 26 de julho de 2018, ocorreu o desligamento forçado da linha Ribeiro, 500KV Ribeiro Gonçalves São João do Piauí C2 e, de acordo com as informações da Iene, o desligamento da linha ocorreu a 1 hora e oito minutos. Após o evento, não se obteve sucesso no religamento automático da função nem em outros três comandos manuais subsequentes. Às 3 horas e 49 minutos, foi informada a indisponibilidade da linha, disponibilizando os disjuntores dos vãos. Às 14 horas e 27 minutos, foi informado que o desligamento foi provocado pela queda da estrutura 472. Após intervenções, às 11 horas e 39 minutos do dia 31 de julho de 2019, iniciou-se o processo de normalização da função de transmissão, tendo sido disponibilizada às 12 horas e 31 minutos desse mesmo dia. Não houve corte de carga decorrente da perturbação. Conforme relatado pela recorrente, a queda da estrutura 472 se deu em razão do rompimento dos estais de sustentação da torre. Provocados pela ação intencional e dolosa de terceiros com a utilização de uma espécie de maçarico artesanal criado com botijão de gás caseiro. Para corroborar tal informação, a EN juntou aos autos o relatório técnico número 2, elaborado em conjunto com a empresa Plena Operações e Manutenções, documentando os danos e as provas, além de detalhar as ações realizadas para a solução do problema. Para corroborar seu relato, a recorrente apresentou registros fotográficos do boletim de ocorrência e artefato artesanal, como vestígio de ato de sabotagem. Tais registros foram fotográficos, tais registros fotográficos foram utilizados para materializar os danos provocados, inclusive nas duas estruturas adjacentes à torre que foi ao solo, e das ações de restabelecimento da linha. Ademais, a Iene destacou que realizou denúncia formal ao Ministério Público por meio do ofício 634 para as providências de investigação. A recorrente informou que existe limitação técnica para monitorar a infraestrutura do objeto do contrato de concessão, que, segundo a Iene, totaliza 1.458 torres em 710 metros de extensão. A Iene acredita que o evento decorreu de uma ação intencional e dolosa, realizada por terceiro. E, portanto, impossível de ser prevista ou mesmo evitada pela empresa. Dessa forma, a recorrente entende que não deve ser responsabilizada pelo fato, razão pela qual solicita que o episódio em referência seja classificado como caso fortuito com decorrente enquadramento no artigo 16 da Resolução 729 de 2016. Conforme entendimento da concessionária, o enquadramento do citado artigo ao caso concreto. Evitaria a aplicação de PVI, uma vez que o período de recomposição efetivamente utilizado, de 131 horas e 23 minutos, seria inferior ao previsto pela regulação para o evento, de 140 horas e 13 minutos. No cálculo, a empresa considerou que o impacto nas torres adjacentes foi danoso e aplicou o um montante de 40 horas para cada uma das torres envolvidas, conforme prescrito pelo parágrafo 2, inciso 1 do artigo 16 da resolução 729, pelo exposto a ele interpôs recurso administrativo em face do despacho 2719 por meio do qual requer a isenção da aplicação da PVI a empresa finalizou seu pleito alegando que mesmo na hipótese do não enquadramento no evento no artigo 16 da resolução 729, o desconto mostra-se desproporcional e desarrazoado diante das circunstâncias configurando assim Violação ao princípio da proporcionalidade e da razoabilidade. Em um primeiro momento, vale frisar que a PVI é um indutor de eficiência das transmissoras incorporado ao equilíbrio econômico-financeiro das concessões, não podendo assim ser compreendido sobre aspecto contratual como penalidade. Além de estar respaldada pelo artigo 14 da lei 9427, a redução da remuneração da concessionária quando o serviço não é prestado da forma adequada. É corroborada também pelo princípio contratual da execução ao contrato não cumprido. Ou seja, se a prestação do serviço da concessionária for cumprida de forma parcial, naturalmente a remuneração não poderá ser integral. Nesse contexto, a Resolução 729 estabeleceu critérios capazes de aferir a qualidade do serviço de transmissão de energia elétrica. De forma que a remuneração das concessionárias de transmissão seja proporcional à disponibilidade e à capacidade operativa da FT. Assim, a remuneração da transmissora será integral sempre que a FT for operada com a capacidade plena e ininterrupta. Por sua vez, quando houver indisponibilidade ou restrição operativa da FT, a rápida concessionária restará sujeita a um decréscimo remuneratório proporcional à qualidade do serviço prestado. Esse decréscimo remuneratório ocorre por meio de desconto de pagamento base, devido à transmissora, os quais, conforme disposto nos parágrafos 1, 2 e 3 do artigo 4 da REN, podem, podem se materializar de três formas: e uma delas, pela aplicação de parcela variável por indisponibilidade, quando houver a indisponibilidade total da FT ocorrida após a entrada em operação comercial em face de desligamentos programados ou outros desligamentos, ressalvadas as exceções definidas na resolução. No caso em tela, foi, do, do, foi aplicado o desconto ao PB referente a PVI, uma vez que houve desligamento da FT após a entrada em operação comercial da linha Ribeiro Gonçalves São João do Piauí. O artigo 16 da resolução 729 prevê que a concessionária de transmissão que sofreu desligamento provocado por evento fortuito deve requerer à ONS a desconsideração do período para fins de desconto de PVI. Ademais, o parágrafo 2 desse mesmo dispositivo normativo prescreve que cessado o evento, caso fortuito ou for força maior, que causou o desligamento da FT, a concessionária deverá se atentar a alguns prazos. Que é a franquia de tempo, para o restabelecimento da prestação de serviço, sob pena de ter a PVI aplicada, mesmo com reconhecimento da excludente de responsabilidade. Em outras palavras, a Resolução 729, nas situações de indisponibilidade com origem em evento de caso fortuito ou força maior, estabelece uma franquia de tempo para o restabelecimento do, do serviço. A interrupção literal e teleológica da norma, da norma indica que, embora o evento fuja da responsabilidade do agente, justamente em razão da excludente de responsabilidade, o restabelecimento do serviço é de sua total responsabilidade e de gestão, devendo ocorrer na franquia de tempo prevista no parágrafo 2 do artigo 16. À luz do texto normativo, para que um evento seja considerado como oriundo de caso fortuito, ele deve espelhar, na, na, ele deve espelhar uma das hipóteses constantes do inciso 1, parágrafo 1 do artigo 16 da resolução 729, e, naturalmente, preencher os pressupostos de necessidade do fato e da inevitabilidade dos seus efeitos, conforme determina o artigo 393 do Código Civil. Cabe frisar que a revogada Resolução 270 de 2007 também previa a possibilidade de desconsideração de desligamento causado por caso fortuito ou força maior, especificando situações de sabotagem, terrorismo, calamidade pública e de emergência. Em tais situações, a responsabilidade da transmissora, a, a responsabilidade de transmissora, deve ser mitigada justamente por não poder evitar ou minimizar as consequências do evento. No entanto, é preciso ter em vista que certos eventos, ainda que imprevisíveis e inevitáveis, não excluem a responsabilidade do agente, pois constituem riscos inerentes ao negócio praticado. É o chamado fortuito interno. A Procuradoria Federal explica que a responsabilidade da concessionária advém do descumprimento a um dever jurídico pré-existente. Assim, resta necessário. Averiguar se sua inexecução está atrelada à conduta do agente da relação obrigacional. Destarte, a avaliação específica de cada caso se mostra essencial para imputar a responsabilidade a quem efetivamente deu causa. Sobre o aspecto jurídico, insta notar que a responsabilidade do agente por um determinado evento nasce da relação de causalidade entre uma ação ou omissão e a ocorrência de um dano. O ponto central da responsabilidade está situado, portanto, no nexo de causalidade. Com efeito, para a caracterização da responsabilidade, há de existir e estar comprovado o nexo de causalidade entre o evento danoso e a conduta comissiva ou omissiva do agente. No mais, há de estarem afastadas as hipóteses de excludentes de nexo causal, tais como a culpa exclusiva da vítima ou de terceiro o caso fortuito ou a força maior. Além disso, somente se considera existente o nexo causal quando a ação ou omissão do agente for determinante e diretamente ligada ao dano. Devem, pois, ser considerados os fatos e condições que concorreram para o evento danoso, selecionando aqueles que contribuíram de forma necessária e determinante para a ocorrência do prejuízo. O nexo causal entre o dano e a conduta pode ser rompida por uma excludente de responsabilidade. As excludentes afastam, portanto, a responsabilidade do agente no evento, impedindo-o de, impedindo do dever de responder pelos danos causados. Insta é notar que o fato de terceiro é usualmente mencionado pela doutrina como um exemplo de excludente de responsabilidade. Embora reconheça que a matéria não é pacífica em todos os casos. Venosa, em 2007, leciona que, no caso concreto, importa verificar se o terceiro foi causador exclusivo do prejuízo ou se o agente indigitado também, também concorreu para o dano. Quando a culpa é exclusiva de terceiro, em princípio, não haverá nexo causal. Dessa forma, a responsabilidade pelo evento não pode ser atribuída ao agente quando os presentes quando presentes as causas de exclusão do nexo causal. Entre sua conduta e o resultado. Em outras palavras, a isenção da responsabilidade se dá nos casos em que os fatos externos à conduta do obrigado geram impossibilidade do cumprimento do dever a ele imposto, ou mesmo quando o resultado aferido decorre de circunstâncias alheias à vontade do sujeito. Nesses termos, quando existentes as hipóteses que, que configuram o caso fortuito à força maior, verifica-se, em realidade, o rompimento da relação de causalidade existente entre a conduta praticada pelo agente e o resultado auferido. Nesse caso, a quebra do apontado ne nexo causal importa na isenção de responsabilidade, haja vista que determinado evento não pode ser imputado a quem não lhe deu causa. A interpretação literal, sistemática, e teleológica da resolução 729 conduz à percepção que, quando houver a ocorrência de ação dolosa de terceiro, com a intenção de impossibilitar o cumprimento das obrigações, deve-se concluir pela não incidência do desconto das PV... da PVI nos períodos franqueados pela norma para restabelecimento do serviço, nos termos do artigo 16 vigente à época. Isso porque, em hipótese dessa ordem, ao rompimento da relação de causalidade entre a conduta do agente e as indisponibilidades ocorridas. De início, antes mesmo de avaliar a ocorrência das excludentes no caso concreto, convém mencionar o alegado fato novo invocado pela recorrente, que é a carta do INS número 105 de 2020, firmada pelo diretor de operação do INS em resposta à consulta formulada pela IN. Por meio da citada carta, o ONS afirma que, se o caso em pauta ocorresse na data de hoje, o ONS apuraria o evento como caso fortuito ou força maior, com isenção de PVI, como vem procedendo desde 7 de fevereiro de 2019, uma vez que, ente que entendemos que foram apresentadas evidências inequívocas de atos de sabotagem. Fecha aspas. É preciso esclarecer. Que a referida manifestação do ONS não vincula a decisão a ser proferida por essa agência, tampouco faz com que o, que o presente processo perca seu objeto. Isso porque o despacho 2719 analisou o caso à luz da decisão do ONS que aplicou o desconto da PVI à concessionária recorrente. O despacho em referência é o objeto do presente recurso, de forma que é sobre tal decisão que a ANEL deverá se ater. Ademais, conforme abordado pelo parecer número 308, a carta 105 não expõe motivação necessária para que justifique seu conteúdo, deixando de apontar elementos de fato e de direito para fundamentar o reconhecimento de excludente de responsabilidade no caso concreto. Não obstante, o objeto da controvérsia hora em análise é saber se os fatos alegados pela IN podem ou não, nesse caso específico ser enquadrados como situações de caso fortuito ou força maior, eximi eximindo assim a responsabilidade da concessionária pelo cumprimento da obrigação, tal como a avançada. A SRT entende que a é responsabilidade contratual da EN evitar a queda de torres, bem como a interrupção do serviço de transmissão, ainda que devido à ação de terceiros. A área técnica compreende que a interrupção do serviço de transmissão, em razão da ação de terceiros, se caracteriza por ser um risco inerente ao negócio de transmissão de energia elétrica, cujas consequências devem ser arcadas pela, pela prestadora do serviço público, razão pela qual a SRT recomenda que o recurso em tela seja conhecido e tenha o seu mérito negado. A SFE, por meio do memorando 57, indicou que compartilha da mesma percepção emanada pela SRT e portanto compreende que o pleito da IN deve ser indeferido. A área de fiscalização destacou ainda que a recorrente não conseguiu confirmar a motivação e nem mesmo a autoria da ação que levou à queda da estrutura, não sendo possível avaliar, portanto, o dolo de terceiro e nem mesmo as ações empreendidas pela concessionária para evitar o desligamento. A percepção da Procuradoria Federal diverge do encaminhamento proposto pelas áreas. Tal divergência Requer que as especificidades do caso concreto sejam analisadas com ainda mais cautela. É incontroverso que o evento causador do desligamento decorreu da queda da estrutura 472 da linha de transmissão, em razão da utilização de uma espécie de maçarico artesanal criado com um botijão de gás caseiro. Da mesma forma, é incontestável que o evento ocorreu na mesma data do leilão de privatização da distribuidora. Companhia Energética do Piauí, Cepisa, que foi em 26 de julho de 2018. Fato que, segundo alega recorrente, teria provocado a sabotagem na estrutura. Nesse sentido, considerando os elementos juntados aos autos, a Procuradoria Federal, junto à ANEL, entende que se mostra verossímil a versão da recorrente de que o evento foi causado por um ato de sabotagem, cujas consequências da transmissora não poderiam ter previsto ou evitado com efeito, embora a regulação setorial não tenha não defina o que vem a ser ato de sabotagem, de sabotagem pode se conceituar tal ato como sendo aquele praticado dolosamente por terceiro com o objetivo de prejudicar a prestação de serviço. Inclusive, diante da gravidade do ato, a sabotagem contra instalações de energia elétrica é tipificada como crime contra a segurança nacional. De fato, tendo em vista as especificidades do caso em tela, o ato de terceiro que resultou a queda da estrutura de uma torre de transmissão e que ocorreu na mesma data do leilão de privatização da distribuidora local, tem o viés do ato de sabotagem, para o qual a concessionária não estaria preparada para evitar ou impedir, tendo em vista a extensão da linha de transmissão. A procuradoria ressalta que a relação entre o processo de privatização da distribuidora com o ataque à linha de transmissão se dá em razão de que, para o senso comum da população, não há diferença entre segmentos da distribuição e de transmissão de energia elétrica. No mais, as privatizações do setor elétrico geralmente são acompanhadas de protestos por parte de entidades e pessoas contrárias a tais medidas, sendo que, algumas vezes, as insurgências acabam para atos violentos. Embora as consequências de atos de vandalismo devam ser suportadas pela transmissora, uma vez que tais atos são considerados inerentes à prestação de serviço de transmissão, fortuito interno, o ato de sabotagem ele é equiparado à força maior, excluindo a responsabilidade do prestador de serviço. A Procuradoria leciona que o ato de sabotagem é imprevisível e inevitável, de modo que todas as cautelas e precauções contratualmente exigidas da transmissora. Não, seria, não seriam capazes de, ob, de obstar o evento danoso, como de fato não impediu. O material fotográfico colacionado aos autos demonstra a intensidade com que ocorreu a destruição da estrutura da torre 472, o que leva a crer que não se trata de mero ato de vandalismo, mas de uma ação estruturada visando sabotar a prestação de serviço de transmissão de energia elétrica. Portanto, a procuradoria entende que, com que concordo que estão presentes os requisitos configuradores da excludente de responsabilidade, uma vez que esse ataque específico, que causou o desligamento da linha de transmissão, pode ser ca caracterizado como sabotagem. Insta frisar ainda que os elementos dos autos demonstram a excepcionalidade, imprevisibilidade e inevitabilidade do fato. A nota técnica 66 da SRT considera que o relatório apresentado pela Iene não é conclusivo, de modo que não é possível configurar, não é possível confirmar a motivação ou a autoria da ação. De fato, a Procuradoria compreende que o material apresentado pela transmissora, como o boletim de ocorrência policial e o ofício notificando o evento ao Ministério Público, não possuem por si só força probatória plena da autoria do dano na estrutura da torre de transmissão. Todavia, embora não haja prova peremptória de que a sabotagem foi causada dolosamente por integrantes do movimento contrário à privatização da distribuidora local, os elementos indiciários demonstram uma relação direta entre o ataque e os, pro e os protestos. Exigir-se uma prova cabal da autoria do ataque é impor ao agente a produção da chamada prova diabólica, cuja obtenção. É excessivamente difícil ou impossível. O Código de Processo Civil de 2015 veda a imposição do ônus da prova nas hipóteses de prova diabólica, de maneira que o jogador deverá decidir, com fundamento em outros elementos produzidos e nas regras das experiências e presunções. Vale destacar que compete à transmissora adotar mecanismos para preservação e guarda de suas instalações contra terceiros. O que não significa, porém, que a concessionária é obrigada a utilizar soluções de engenharia ou de proteção contra todos e quaisquer eventos, inclusive sabotagem, sob pena de assumir a responsabilidade pelo risco integral da prestação de serviço. Insta frisar que as partes, poder concedente e concessionária, até poderiam entabular cláusula contratual expressa no sentido de obrigar a prestação de serviço mesmo nos casos. De ocorrência causadas por caso fortuito ou força maior, hipótese em que se adotaria a teoria do risco integral, a qual não admite excludentes de responsabilidade. Porém, o contrato de concessão número 1 consignou a possibilidade de isentar a transmissora de penalidades no caso de indisponibilidades causadas por força maior. A Procuradoria Federal, junto à ANEL, explica ainda que, no ordenamento jurídico brasileiro, a teoria do risco integral é adotada apenas excepcionalmente, com a necessidade de expressa disposição legal. Cite-se como exemplo a responsabilidade por danos nucleares, que é o artigo 21 da Constituição Federal Brasileira. Muito embora o desconto de parcela desconto na parcela variável não possua natureza jurídica de sanção, mas incentivo regulatório é certo que o poder concedente incorreria em contradição ao admitir excludentes de responsabilidade para isentar a concessionária de penalidade decorrente de ilícito administrativo, mas, ao mesmo tempo, não permitir a invocação de excludentes para avaliar a indisponibilidade da prestação de serviço, cuja consequência também repercute na esfera individual do agente. Outro sim, embora a nota técnica 63 tenha mencionado a 12a. Subcláusula da cláusula quarta do contrato de concessão número 1, um, para reforçar as razões do indeferimento do pleito da transmissora, a Procuradoria entende que a referida cláusula contratual disciplina matéria distinta da tratada no presente caso. Dessa forma, entendo que a citada cláusula contratual impõe à transmissora a obrigação de manter a pólice de seguro para garantir cobertura adequada dos equipamentos. Imprescindíveis a continuidade da prestação do serviço concedido. Impõe também a obrigação da concessionária assumir os riscos de reposição ou recuperação de bens integrantes da outorga. depreende se assim, que o objeto da cláusula contratual é a de impor ao concessionário a obrigação de preservar os, bem, os bens que reverterão ao poder concedente ao término do contrato de concessão, com vistas a garantir a continuidade do serviço caso se entenda que a disposição contratual que exige a contratação de seguro dos bens e instalações afasta qualquer excludente de responsabilidade, repita-se o contrato de concessão não teria adotado o contrato de concessão teria adotado a teoria do risco integral, isto é, a transmissora deveria arcar com descontos integrais de parcela variável mesmo em hipóteses comprovadamente causadas por caso fortuito ou força maior. Registra-se ainda que não há contradição com a presente manifestação, a qual reconhece excludente é, de responsabilidade para isentar o desconto de PVI nos períodos franqueados pela norma com o parecer 296, mencionado na nota técnica 63. Na verdade, tem-se entendimentos diferentes em razão de casos concretos, específicos e distintos. A Procuradoria esclarece que, no, que o parecer 296. Opinou pela não ocorrência de excludente de responsabilidade, analisando situação fática distinta do presente caso. Aquele, opina Aquele opinativo entendeu que o aumento de poluição não deveria ser enquadrado como caso fortuito, pois a referida situação era inerente ao negócio da transmissora. Por fim, cabe frisar que a aplicação da PVI envolve uma relação trilateral entre a transmissora, a ANEL. E o consumidor. Compreendo que quando a agência isenta a transmissora do desconto, automaticamente há um reflexo no direito do consumidor de ter a prestação de serviço adequada, conforme os indicadores de qualidade contratados. Porém, ao exigir que a transmissora adote soluções de engenharia e segurança visando evitar todo tipo de desligamento, inclusive os oriundos de sabotagem, poderá haver majoração do valor na prestação de serviço em leilões futuros, de modo que o consumidor arcará com valores maiores na tarifa. Passo agora às conclusões. O artigo 16 da norma 729 prevê que, o, que a concessionária de transmissão que sofreu desligamento provocado por evento fortuito deve requerer à ONS a desconsideração do período para fins de desconto de PVI. Ademais, o parágrafo 2 nesse desse mesmo dispositivo normativo prescreve que, cessado o evento que causou o desligamento, a concessionária deverá se atentar a alguns prazos para restabelecimento da prestação de serviço, sob pena de ter a PVI aplicada mesmo com reconhecimento da excludente de responsabilidade. Em outras palavras, a resolução 729, nas situações de indisponibilidade com origem em eventos de caso fortuito ou força maior, estabelece uma franquia de tempo para restabelecimento do serviço. A interpretação literal, sistemática e teleológica da norma indica que, embora o evento fuja da responsabilidade do agente, em razão da excludente responsabilidade, o restabelecimento do serviço é de sua total responsabilidade de gestão. Devendo ocorrer na franquia de tempo prevista no parágrafo 2 do artigo 16. Diante da situação fática específica desse caso concreto tendo em vista a manifestação da Procuradoria por meio do parecer 308, compreendo que o desligamento da linha de transmissão 500KV Ribeiro Gonçalves e São João do Piauí, ocorrido em 26 de julho de 2018, foi causado pela utilização de uma espécie de maçarico artesanal criado com botijão de gás. O que considera o ato de sabotagem, isto é, uma ação dolosa de terceiro com o objetivo de prejudicar a prestação de serviço, para a qual a concessionária não estaria preparada para evitar ou impedir. Mesmo diante de ação dolosa de terceiro, que, que conforme o entendimento da Procuradoria, configura uma excludente de responsabilidade, o período de recomposição efetivamente utilizado pela transmissora foi inferior ao previsto no parágrafo 2, inciso 1. Frente ao exposto e considerando as especificidades do caso em tela, bem como disposto no, na resolução 729, no Código Civil e no contrato de concessão número 1, recomendo que o presente recurso administrativo seja, seja conhecido e tenha o seu mérito acolhido, reconhecendo, reconhecendo o evento que deu origem ao desligamento como caso fortuito ou de força maior para fins de aplicação de desconto na PVI. Então, diante do exposto, considerando que consta o processo 48.500.0011.93.2019, voto por conhecer e, no mérito, conceder provimento ao recurso administrativo interposto em face do despacho 2.719, que indeferiu o pleito da IN de isenção da aplicação de PVI devido ao desligamento da linha de transmissão 500KV Ribeiro Gonçalves, São João do Piauí C2, ocorrido em 26 de julho de 2018 e determinar a ONS que refaça a apuração de indisponibilidade da linha de transmissão 500 kV Ribeiro Gonçalves São João Piauí C2 ocorrida em 26 de julho de 2018, observando o artigo 16 da Resolução Normativa 729 vigente à época e considerando que o desligamento foi decorrente de caso fortuito ou força maior. É o voto. Em discussão. De fato, foi um, um relato é, extenso da diretora Elisa, um voto muito bem fundamentado. Aqui, a gente é, chama atenção que a agência tem adotado é, uma postura, é, em, em outros casos, de até então não, não ter o reconhecimento de, de caso fortuito para esses eventos no segmento de transmissão mas a gente observa que, é, neste caso, está bem contundente a, a comprovação de que foi atos de terceiro. Eu acho que o, o parágrafo 67 do voto que a diretora Elisa acabou de proferir, onde caracteriza que é incontroverso que o evento causado do desligamento decorreu da queda da estrutura 472 da linha de transmissão, ou seja, de uma torre, em razão da utilização de uma espécie de maçarico artesanal criado com um butijão de gás caseiro. Acho que o, o diretor Elvio ele sempre comenta aqui na, nas reuniões de diretoria que foi emblemático para ele a foto de um fuzil colocado na frente de um carro da Light. Eu acho que eu vou adicionar a esse rol do diretor Elvio, essa foto que o representante da Iene apresentou aqui na sustentação oral, o senhor Rafael Janix, do, do Massarico caseiro sendo alimentado né, com o, o botijão é, de gás. Esse tipo de situação ele é totalmente inaceitável. Esse tipo é, de situação de, de, de sabotagem ele fere a lei de segurança nacional, que é a lei 7170 de 1983, onde deixa claro que praticar sabotagem contra instalações militares, meios de comunicação, meios e vias de transporte, estaleiros, portos, aeroportos, fábricas, usinas, barragens, depósitos e outras instalações congêneres, o que é o caso, é crime. De segurança nacional e prevê uma pena de reclusão de 3 a 10 anos. E esse tipo de iniciativa ela tem que ser totalmente apurada e coibida pela autoridade policial. Atualmente, nós estamos é, vivenciando uma situação que aconteceu no final de semana na linha de 500 KV Xingu Serra Pelada, entre uma das linhas de investigação também. Está sendo apurado sabotagem no, no derrubar, ao se derrubar uma torre que de uma linha que ainda estava em construção. Esse tipo de, de iniciativa é inaceitável e a, as autoridades têm que tomar todas as pro, providências para coibir essa situação. Eu vi que houve é, abertura de inquérito policial é, no caso em apreço. E caso essa decisão avance, é, seria importante encaminhar é, os autos desse processo ao inquérito policial que está aberto apurando essa situação. Doutor Eduardo Ramalho, você tem notícia se houve conclusão do inquérito policial? É, doutor André, nós não temos essa informação, tá? É, o, que, o que consta dos autos, né, o que foi considerado no parecer foi esse boletim de ocorrência. Nós não temos informação sobre a conclusão do inquérito, se de fato foi a autoridade policial conseguiu caracterizar a materialidade e a autoria do, do, desse evento aí como ato de sabotagem. A gente não tem essa informação. Mas existe um inquérito no estadual sobre isso? Sim, pelo que, pelo que, ele, pelo que foi trazido, né, foi, foi trazido um boletim de ocorrência. Até foi citado pelo uhum. pelo é, advogado da empresa, né? Perfeito. Então nada mais a acrescentar. Então em votação, doutor Elvio não se encontra na sessão. Senhores diretores, eu considerando que eu tenho um outro processo que versa sobre a mesma coisa e que a gente até já discutiu em colegiado, no momento em que a gente estava trazendo uma tese muito parecida e que o colegiado em discussão me fez refletir, eu vou solicitar a vista do processo para analisar em conjunto com o processo que já está com a nossa lavra. Então, vista do diretor Efraim, próximo item. Item 10 da pauta e último item do dia. Processo 48.500.000614-2020-2021-10. 20, Assunto. Requerimento administrativo interposto pela RGE Sul, distribuidora de energia RGE, com vistas à implementação de um plano de substituição de postes em sua área de concessão. Diretora Relatora Elisa Basso Silva. Informo que há um pedido de sustentação oral para este item. Bom, senhores diretores, esse também era um processo que estava em bloco, então o voto já estava disponível desde a última quinta-feira. Peço então licença para dispensar a leitura do relatório e seguir para a sustentação oral. Sustentação oral do representante da RGE, o senhor André Luiz Gomes da Silva. Bom, bom dia a todos. Prazer estar aqui com vocês na reunião pública de diretoria, fazendo sustentação oral aqui no processo de substituição de postes da RGE, de relatoria da doutora Elisa. É, vou fazer uma primeira é, explanação aqui dos investimentos da RGE nos últimos anos, um pouco dos indicadores de qualidade da RGE também. Como pode ser percebido, no último ano a RGE atingiu o limite DEC da ANEL, que era de 11 horas, é, a RGE performou 10,83 horas, então é um, um, um importante é, atingimento né? é, de deck dos últimos anos, a gente vinha aqui performando acima do limite ANEL, e a RGE com muito esforço, com muito investimento, com uma melhoria contínua, com muita robustez, sustentabilidade, atinge o limite ANEL. É, um investimento aqui da ordem de 2,6 vezes a cota de reintegração regulatória, então, muito investimento realmente na área de concessão. E a RGE vai continuar investindo muito nos próximos anos cerca de 3,5 bi nos próximos anos em melhoramento, manutenção, confiabilidade. É uma área de concessão, que, com os indicadores é, metas de DEC, tanto para conjuntos quanto global. É que é muito investimento. E essa que é um grande ponto das nossas discussões em termos de metodologia de DEC. Né? Embora a gente tenha atingido o DEC em 2020, e esse, inclusive, é um dos motivos aí que a gente vai falar que a SRB nega o nosso pleito, o fato da gente já ter atingido 2020, é, na verdade, é muito investimento para a área de concessão. É né? muito mais que a cota de integração regulatória. Então, a gente é, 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 entende que tem uma descalibragem das metas de conjuntos e é, globais, né? mas são os sinais que nos dão. Então a gente corre atrás do sinal e é isso que a RGF é, faz como uma prestadora de serviço é, responsável e que tem que entregar a qualidade do seu ao seu consumidor dentro do seu contrato de concessão. Bom, quando a gente fala do pleito, agora falando do pleito especificamente, o pleito ele não é um pleito hoc. Não é aquele pleito que em algum momento a gente estava lá discutindo o planejamento da RGE. Opa, tem um pleito de Porsche, eu tenho que pedir para a NEP. Não. Esse pleito nasceu, olha, lá em 2019, é, as discussões começaram, vamos dizer assim, né? Lá em 2019, lá quando a gente discutia a caducidade. Lembrem-se que a caducidade, inicialmente, é, se pensava só para os novos contratos. E a consulta pública inova e traz a caducidade também para os contratos antigos. Quando você executa o backtest é, para os contratos antigos, a RGE cai na caducidade. Ela, ela descumpria os indicadores é, da ANEL global. É, e era uma discussão antiga discussão do indicador, discussão da meta era uma discussão pesada que a gente tinha com a, com a ANEL, desafiadora. E a gente vem investindo ao longo desse tempo a gente mostrou aí muito, investindo muito. Começa a surtir efeito agora em 2020, mas caímos no backtest. É, em 2020. E a gente traz essa preocupação para a relatoria, para as superintendências, mas a abordagem inicial era a questão metodológica, mas as coisas é, não estavam não casadas. Caducidade era uma coisa, metodologia era outra. E ali a gente, então, é, se depara com um problema. O que a gente faz, então, com o desafio da caducidade, se a metodologia não está sendo discutida? E aí a gente se volta, então, para a questão estrutural dos postos. A gente fala, olha, para enfrentar uma questão de caducidade, para a gente não estar é, navegando é, num deck limite, a gente tem que enfrentar o desafio estrutural dos postes de uma maneira mais é, é, forte. A gente já faz forte, a gente vai, vou mostrar ali na frente, mas a gente tem que fazer mais ainda. Mas se eu faço isso, eu elevo o meu deck programado, porque a substituição de postes eleva mais o deck programado do que outros programas de investimento. Então, por que não tratar o poste de uma maneira separada apenas para caducidade? E é assim que nasce o pleito dos postes no final do ano passado, ainda no âmbito dessa discussão da caducidade. Então é aí que nasce o pleito do poste, não é um pleito ad hoc, um pleito de é, gestão da concessionária, como de certa forma a SRD tenta. É, colocar, é uma forma de avaliar, obviamente, é, respeito, é, de certa forma o voto também é, da diretora vem um pouco nesse sentido, respeito, mais uma vez, é, como, como sempre, é, vocês conhecem, me conhecem, com conhecem a CPFL com, com toda sinceridade, é uma forma de avaliar, mas não é uma questão de gestão, Eu precisava mostrar a origem do pleito para demonstrar que o pleito nasce de uma questão de discussão da metodologia da caducidade, e da preocupação do acionista da RGE em como enfrentar o regulamento da caducidade, essa novidade a partir de 2022, tendo um desafio estrutural de troca de portas. E é aí que nasce o pleito, e é aí que nasce é uma solução regulatória específica para a RGE que não interfere nos regulamentos ordinários. Veja, vou repetir, ela não interfere nos regulamentos ordinários de qualidade do serviço. Ela é exclusiva, o pleito é exclusivo para apurar caducidade. Então, o pleito nosso é um ajuste eventual, se necessário, na hora de apurar o indicador para caducidade, de um programa que vai ser enviado para a Fiscalizado pela ANEL e que vai ter uma concessão de uma franquia para ser avaliada na hora da apuração da caducidade. E como é que é calculada essa franquia? Com base na própria metodologia de benchmarking da ANEL. Então, a gente apresentou isso, não foi avaliada a metodologia em si, porque o pleito, de certa forma, foi entendido como não cabível. Então, esse é um ponto, inclusive, que a gente. É... Não viu o pleito avaliado. Pode ser de outra forma o jeito de calcular esse 1,73 horas que a gente está apresentando. O fato é que do lado direito, o programa vai aumentar em 51% a tropa dos postes. E vai aumentar o deck programado. Né? O ponto é que, de certa forma, eu tentei sintetizar, obviamente, aqui a ostentação oral. Eu falei com muitos dos diretores, dos assessores, alguns a gente não conseguiu, um ou outro, mas. Estou aqui tentando fazer sustentação. Ele, de certa forma, fala um pouco da regulação por incentivo, que o foco é no resultado, ou seja, o foco é no DEC. Mas como eu atingo o DEC, ele é importante, custos e benefícios. É sustentável? Aquele atingimento do DEC, é isso que a gente está mostrando. Se eu for fazer a questão estrutural dos esportes que é necessário para enfrentar a caducidade, eu preciso dessa franquia. Então, para atingir aquele resultado, eu preciso de uma avaliação regulatória. É isso que nós estamos colocando aqui. Então, a regulação por incentivos, ela é foco no resultado, mas ela é como atingir o resultado? Impacto tarifário, avaliação de sinais regulatórios adequados. Não é simplesmente ah, tá aqui se a sua meta atinge. Eu acho que não é assim. Eu acho que a Nel não ela não trabalha só assim. Outra questão é uma gestão da concessionária, se ela vai fazer esse investimento, sempre foi assim. Sim, é uma gestão minha fazer os investimentos. E continua sendo assim. Eu troco postes, troco muito poste Troquei 50 mil nos últimos dois anos por ano. Mas eu estou dizendo, nós estamos dizendo que para trocar mais, para resolver de uma vez por todas, eu preciso de uma avaliação regulatória específica. De novo não vai atingir nada os regulamentos ordinários vou continuar pagando de que fique da mesma forma xq vai ser calculado da mesma forma a meta vai ser a mesma tudo vai ser igual então não estou infringindo nenhum regulamento agora o regulamento da caducidade que ele usa o DEC-I, na hora de aplicá-lo como eu tenho este programa que será aprovado pela anel para apuração porque na prática, o que é uma, uma, uma avaliação de uma eventual caducidade? É a verificação se o, o atual gestor está fazendo as coisas de forma adequada. Vai precisar alguém apontar um programa de postes ex para -post a depois de três anos de verificação do, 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 que a gente rompeu a caducidade? Lá eu preciso trocar os postes de madeira? É isso que nós estamos fazendo ex ante. Né? Então é isso que a gente traz aqui para NEL, para reflexão, mais uma vez, para a reflexão da Nel, no âmbito da caducidade, simplesmente é específico. Então não há que se falar de desincentivo, não há que se falar vamos continuar incentivado a fazer que multa, de que x, que continua com as mesmas metas e só para o deck da caducidade é que seria concedida essa franquia. Era é. isso. Gostaria de agradecer a todos. Muito obrigado. Agradecemos a sustentação oral promovida pelo representante da CPFL, o André, e passamos, passamos a palavra à Procuradoria. Bom, senhores diretores. Nesse caso, também a Procuradoria ela não emitiu parecer, né? Até o voto disponibilizado da, da, da relatora. Deixa ver que realmente não manifestando a procuradoria, mas pelo que a gente depreende aqui da discussão, né, especialmente aí com a sustentação oral que foi feita pelo, pelo representante da RGE, a medida que é pleiteada, ela, é, ela envolve uma análise discricionária e técnico-regulatória, né, que não é propriamente uma questão jurídica. Né? Então, sendo assim, a procuradoria, ela opina pela presunção de legitimidade do ato que viesse a ser praticado pela diretoria. Agradeço Eduardo Estevão pelas manifestações. Também agradeço aqui a sustentação oral realizada pelo André, André Gomes, representante da da, CP, da, da CPFL da RGE. É, bom, eu o voto ele já está ele já está disponível desde quinta-feira é, em bloco. Vou fazer aqui alguns breves comentários, né, sobre os pontos que foram é, realizados pelo André. Na sua sustentação oral. É, bem, a RGE ela encaminhou de fato um plano né, para o período de 2021 a 2025 que prevê essa substituição massiva de postes de madeira por postes de concreto em sua área de concessão. No entanto, a concessionária ela pede né, para que seja concedida uma extensão do limite de duração de interrupção de DEC, né, uma, uma franquia de 1,73 horas né, durante o processo de troca de postes e que essa franquia seria utilizada exclusivamente para fins de avaliação da qualidade do serviço no âmbito da, da regulamentação relacionada aí aos critérios de caducidade das concessões, né, como é previsto na, na resolução 896. E, e aí não impactaria né, nas compensações de DIC e FIC ou na apuração do componente Q é do fator X. Né? André colocou isso bem na, na, na sustentação oral que fez. É, conforme foi avaliado pra, pela, pela própria SRD, eu acho que é importante reconhecer o, que o trabalho realizado pela, SGE, pela RGE, né, para melhoria da qualidade do fornecimento de energia elétrica no período 2014-2020, ele foi efetivo, né? A distribuidora ela tem cumprido o FEC e em 2020 cumpriu o DEC, né, com uma expressiva evolução de 2014 para cá. E o ponto principal avaliado nesse requerimento é que qualquer flexibilização nos limites dos indicadores, ele representaria um sinal regulatório inadequado, né? A concessão é, de, de um adicional nesses limites da RGE, nesse momento, ele implicaria, de fato, na postergação da vigência da resolução 896. E, além disso, seriam suscitadas questões relativas à, à isonomia por outras distribuidoras, né? Então, eu acredito que não há uma descalibragem das metas de conjuntos globais, como foi colocado. Né? Os limites regulatórios eles têm que ser, ao mesmo tempo, desafiadores, coerentes e atingíveis, como é o caso. Além disso, eu, eu vou pontuar aqui que, ao adquirir a concessão da antiga RGR Sul, a região em que, em que a concentração desses tipos de postes né, é maior o grupo CPFL já tinha pleno conhecimento dos desafios que, que iriam enfrentar, né? bem como os limites de, de continuidade que deveriam ser perseguidos. Então, na verdade, os resultados obtidos nos últimos anos, eles indicam que as ações de gestão, elas vêm sendo planejadas de forma adequada, né? visando suplantar essas dificuldades. O fato é que atualmente a RG ela cumpre os limites de continuidade estabelecidos pela ANEL, né, tanto o DEC quanto o FEC. E a concessão e a concessão de um acréscimo nesse limite de DEC, ele apenas serviria para conferir um maior conforto para a empresa perante a regra de caducidade, sem, sem ter trazido, ao meu ver, uma justificativa razoável né, sobre a perspectiva do regulador e sem contrapartida para os consumidores. Então, acho que é importante ressaltar aqui que a opção pela substituição massiva desses postos de madeira é, na área de concessão é uma decisão gerencial da distribuidora. Né? Então, eu reitero que o modelo de regulação por incentivo, né? o, o, nesse modelo, o foco do regulador ele está nos resultados, né? de modo que os agentes regulados eles têm ampla liberdade na direção dos seus negócios, investimentos, pessoal, material, tecnologia enfim, o que, o que for empregar. E aí é importante notar que a, que a RG ela já vem executando o seu plano de substituição né, de postes, né, é, cujo impacto nos indicadores de continuidade vem sendo adequadamente absorvido pelos limites estabelecidos pela ANEL. Né, e o que se busca aqui completo é o um incremento no ritmo dessa substituição por meio de um acréscimo no limite do DEC a ser concedido pelo regulador. Mas aí o entendimento é que a velocidade da modernização da infraestrutura né, que é empreendida aí pelos distribuidores, ela deve se acomodar aos limites dos indicadores de continuidade e não o contrário. Então, por isso, é, eu entendo que não é necessário e não é adequada a concessão de um acréscimo nos limites de DEC da RGE né, para que haja essa viabilização aí de um incremento nesse ritmo de, de substituição de postes. Acho que a concessionária ela já possui um prazo suficiente para realizar esses eventuais ajustes e adequações que forem necessárias para evitar aí as sanções e as penalidades previstas nas, nas normas vigentes. Então, acho que feito esses comentários, eu vou passar direto ao dispositivo do voto. Diante do exposto que consta o processo 48.500.000614, voto por conhecer e negar provimento ao requerimento administrativo interposto pela Sul distribuidora de energia, para concessão de franquia adicional no limite do indicador de DEC, com vistas à implementação de um plano de substituição de postes em sua área de concessão para o período entre 2021 e 2025. É o voto. Doutor Efraim? O diretor-geral se ausentou por um minuto da sala, é, quebrando o rito, peço para o doutor Elvio se manifestar e assumir a direção. Bem, diretor ah, Efraim. Ah, o diretor Efraim voltou. O diretor Efraim, o senhor está substituindo o diretor-geral. Ah, o diretor-geral geral voltou. <laughs> okay. Agora em discussão a matéria. Ok, agora sim. É... Eu queria André, fazer aqui eu... o Dr. André, doutor Alves não deixou nem eu ter o prazer de falar em discussão, entendeu? <laughs> não, na verdade, quando o senhor saiu, não não tinha voltado ainda, também no, no, no vídeo, é, eu ia ter a satisfação de dizer isso, né, em discussão. Mas eu de qualquer <laughs> forma fico satisfeito com o retorno do diretor André. É, eu queria fazer só uma observação assim de ordem de caráter geral. É, como o, o diretor André sabe, a diretor Elise o diretor Efraim, eu morei em Manaus é, na década de 80 E o diretor André, certamente que, como também viveu em Manaus num período, ele lembra de que é Manaus, que na época, se eu não tiver enganado, era a CEAN, ainda era a Companhia Energética de, do Amazonas, ou de Manaus, perdão. E lá havia muitos postes de madeira. E eu lembro que era utilizado uma um tipo de, de poste, um tipo de madeira ou de árvore, né, que chamava de acariquara. Então, os postes de acariquara eram, para quem morou em Manaus, lembra que era até bonito, viu? Porque o, o acariquara é um poste, é uma madeira retorcida, é um tronco retorcido. Então, hoje, ele é utilizado, inclusive, para decoração. E, a, e isso criava uma série de problemas para, para a distribuição, para, ser, para a prestação do serviço, da, no caso, na época da cena. E. Aliás, eu acho que até o nome da empresa ainda era Seletra Amazon, mas de qualquer forma, como já passou muito tempo, eu já não lembro mais, e teve algumas mudanças de denominação da empresa. E uh, isso causava muitos problemas, tanto que foram substituídos. Então, hoje, eu acredito até que não existe nenhum poste de Acariquara na cidade de Manaus, por conta da, da, da troca que foi feita para melhorar a prestação de serviço. É, eu estou falando isso para, claro que Manaus não tem nada a ver com a RGE, mas é, eu falo isso apenas para dizer que eu tenho uma sensibilidade com o problema que foi trazido pela pela RGE, né? Porque ela de fato tem lá, eu não sei qual é o número de postes mas eu, parece que são é da, é da ordem de, de milhão, né? não é? São milhares, centenas de milhares de postes e, e ela é claro que isso tem causado, segundo a empresa, né, alguns, como foi dito aqui pelo na sustentação oral, alguns alguns problemas para a prestação do serviço, em que pese a diretora Elisa lembrou e colocou isso muito bem no seu voto, né, que ela vem cumprindo né, os indicadores, né, mesmo com com essas dificuldades ela vem cumprindo os indicadores e o que ela apresenta aqui a, a hoje, né, o que ela apresentou aqui para a ANEL, é uma solicitação de acelerar essa substituição. É, o que não ficou muito claro para mim, é, essa é uma, uma indagação que eu faria até. É, é claro que qualquer movimento desse tem. Um investimento que esse investimento vai, vai acabar recaindo no, no consumidor e então é sempre que se espera, claro, que o movimento da, da concessionária para melhorar, e é isso que eu entendi que a RG está pretendendo, melhorar a qualidade do serviço, é, mesmo que puxa, os indicadores estejam sendo cumpridos, poderão ser melhor cumpridos e. É a preocupação que eu entendi: é que existe aí uma, uma, uma percepção de que pode haver uma ultrapassagem do indica, dos indicadores, caso ela acelere essa substituição para melhorar ainda mais a prestação do serviço. Claro que é desejável, mas qual é a relação custo-benefício disso para o consumidor? E a diretora Elisa também manifestou essa preocupação né, quando, quando é, fez as suas observações. É, qual é o, qual é o, o benefício que, que, que teria o consumidor com essa aceleração? É, esse, essa é a, minha, a, a questão que eu colocaria, que me parece não estar muito clara no processo. É perfeitamente, diretor Elvio. É, é, esse é um ponto que a gente não consegue ver aqui uma justificativa plausível para essa flexibilização. A gente entende que os incentivos atuais eles já são suficientes para que, pra que é, tudo ocorra em conformidade com a norma. Deixa eu fazer uma ponderação, é, doutora Elisa, eu escutei aqui um pouco a, a questão da sustentação oral. Eu já tinha, confesso que eu já tinha, levando é, o voto no, no, no bloco, a gente analisou e a gente acaba que se se valendo do, das regras, né, e se valendo do do que já está é, muito bem sopesado pelas áreas técnicas. No entanto, quando a gente escuta a sustentação oral, eu até compreendo que a, a, as regras e incentivos atuais elas já dão um sinal de troca, o que na, nas, o que naturalmente o ato das substituições naturais deles já estão capturadas e já são capturadas por esses modelos de incentivos. Né? Por outro lado, pelo que eu estou entendendo, a proposta é uma substituição massiva de postos. O que talvez e, e talvez não, né? para quem já atua no segmento de distribuição, sabe que isso né, resolve de forma muito significante a questão de DEC, FEC, qualidade de entrega. e e qualidade do fornecimento e confiabilidade no fornecimento de energia. Então, eu não sei se seria o caso de a gente refletir e tentar encontrar um caminho de, de que esses incentivos econômicos e esses incentivos regulatórios, eles alcancem situações como essa. Até porque, veja bem, olha a proposta do que eu entendi da sustentação oral do doutor André. Né? É que... A RGE, pelo que eu estou entendendo, eu falo isso porque eu rodo muito lá no Rio Grande do Sul, meu, meus parentes estão lá, né? Então, a proposta que eu estou entendendo seria avançar de forma significativa no cronograma de substituição. Eu não sei se as áreas técnicas, eu vi, eu vi a nota técnica e tudo, eu não sei se as áreas técnicas observaram esse detalhe desse avanço significativo. Aqui tem um ponto que eu acho que é importante é, ressaltar: né? ele quer essa flexibilização apenas para fins de caducidade. Tá? E aí, para que se inicie um processo de caducidade, né, ele tem que descumprir por três anos consecutivos. Então, flexibilizar isso aqui agora é adiantar e dar essa folga antecipadamente a um fato de algo que ele já vem cumprindo regularmente. O diretor Elisa, ativo. só para compreensão, a flexibilização é só para caducidade, não é para, digamos assim, não é para os fim. indicadores mensais de, de indenização não, ao consumidor não, é, pela flexibilização é, é, de é, qualidade? É o do, dos indicadores para fins de caducidade. É só para fins de caducidade. Se ele descumprir esses, se ele descumprir esses indicadores iria abrir um processo de caducidade. Ah, tá, do contrato novo, mas não se fala aqui em indenização do consumidor por transgressão de FEC já no mês seguinte. Não, não se fala, que é só para fins. que... O que eu entendi, e a sustentação é o seguinte, a gente tem, ele vai manter todas as questões relacionadas aos ressacimentos, DIC, FIC, MIC, todos relacionados ao ao descumprimento de qualquer das regras do DEC-FEC, o que naturalmente é, rebate aí nas, nas demais compensações. O que se pede é dizer o seguinte, pelo que eu entendi, espero que seja assim, Doutor Elisa me corrija. Ele diz assim: eu preciso avançar bastante, eu mantenho todas as regras de compensação, mas seria mais ou menos, Doutor André, o que a gente fez lá na Amazonas, um tipo um wavezinho, no sentido de regras para poder ele avançar na troca desses postes. Eu lembro que quando eu passei lá no Rio Grande do Sul, eu vi uma 69 ancorada, doutor André, em postes de madeira. Né? Então, pelo que eu estou entendendo, ele quer avançar nisso e diz tá. assim: ó, como eu vou avançar de forma significativa na substituição, pode ser que eu venha a transgredir alguma coisa. Claro, em toda mudança pode acontecer isso. É o que eu estou entendendo. Foi nesse ponto, né, Dr. Elisa? É, e aqui, ele quer flexibilizar justamente para isso, né? Ele quer não que não se enseje um processo de caducidade em caso de descumprimento ao avançar essa, essa substituição. O ponto é: é um waiver, é um waiver na, na regulamentação de caducidade, é isso que está que sendo solicitado. É, usando a expressão Sim. que a diretora Elisa utilizou, que o que ele está solicitando é um certo conforto, né para que é. É, ele não tenha, caso haja uma transgressão, né, uma ultrapassagem do limite regulatório, que é. ele não, não não se inicie um processo de caducidade. Sobre o argumento que ele está trocando Perfeito. os postes. O que, o que eu acho inadequado é a gente fazer isso de forma antecipada, não há nenhum descumprimento até o momento. Então, eu acho que ele tem que a, a regulamentação por incentivo é importante para que mantenha a prestação de serviço com a qualidade indicada nos regulamentos e se no futuro algo acontecer a gente avalia agora de antemão flexibilizar um, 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 a qualidade do serviço porque pode ser que ele ultrapasse eu acho que não é um precedente adequado do meu ponto de vista eu, eu, deixa eu fazer uma ponderação. Eu vou falar isso por causa de um, porque uma questão mais de, de, de experiência de quem teve lá no segmento de distribuição. Veja bem, que eu, veja bem o que, que eu escutei e o que, que eu, eu coloco aqui para reflexão. O que, que ele está falando? Ele está dizendo o seguinte: eu tenho uma troca de crescimento vegetativo normal. Em que eu sigo, eu tenho, meu, eu, tenho meu, eu tenho minhas trocas normais. Eu estou querendo fazer um avanço de forma muito significativa. Aí a gente está dizendo o seguinte: é melhor esperar acontecer para, se acontecer, eu dar um tratamento. Então a gente não estaria dando um incentivo inverso para ele ficar no movimento natural, vegetativo dele de troca de postos, porque já que ele está mantendo o dec ele vai continuar na vida dali. Até porque esse negócio vejo, que a gente vejo fez... De forma diferente, diretor Efraim, porque se eu flexibilizo, eu tiro o um incentivo para que ele corra atrás para que mantenha esses indicadores dentro do, do indicador regulamentar. Aí, é aí é que eu estou falando, no modelo atual de trocas naturais, ele já está alcançando. O que ele está se propondo, e que eu acho que aí sim a gente poderia até observar se é isso mesmo, é que ele está se propondo a fazer uma grande troca de postes para poder tendo em vista que lá tem um número de postes de madeira muito grande diferente Nossa. de vários concessionários no país. Na, seria verdade, na verdade, esse plano ele já tinha sido apresentado sem a solicitação de alteração desses indicadores. Então ele já já existia essa meta para que fosse cumprida. Aí agora ele quer um conforto para que, se no futuro né? Não houver o cumprimento desses indicadores, aí ele tem essa folga para fins de caducidade, né? Pra, aqui a gente está falando para fins de, de caducidade, permanecem aí as, as compensações. Mas é, por que, que a gente tem que flexibilizar uma regra? Que é a regra lá da, da, da que é a regra da caducidade, né? que é a resolução 729, se não me engano que ele tem que descumprir em três anos consecutivos e essa regra ela só é vigente a partir de 2022 então assim é, a gente já tem parâmetros pré-definidos que ele tem conseguido cumprir assim, ele está falando de uma possibilidade de descumprimento pode ser que nem descumpra e a gente já vai dar a gente já vai é, dar esse esse essa tirar esse incentivo para que ele corra atrás e consiga manter esses, esses indicadores dentro dos níveis Proposto pela agência? Esse é o ponto. Olha, eu fico aqui com a impressão, da, diante da discussão, que a, a medida é. é boa. O problema está na forma. Assim, a questão da troca do poste, o incentivo para a melhoria do, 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 do serviço, é, parece adequado e a gente tem sensibilidade a isso. Agora, o, o problema é que a forma, onde a diretora Elisa pondera que na partida já se pede a. A, a, a afastar um regulamento que vai começar a, ser vi, a vigorar lá na frente por uma possível é, intenção de não cumpri-lo. O, o problema é que é na forma. Tá? Acho que, debatendo um pouco mais, a, haveria assim, de não prejudicar a, o intento da empresa de, de promover essa troca de porte, que isso é benéfico para a concessão, para a qualidade do serviço, mas, de fato, o que está posto em julgamento na forma, não me parece a forma mais adequada, não, não, não me parece uma atuação regulatória adequada, onde um, um empreendedor identifica que pode cumprir um, um, um regulamento no futuro e já agora pede que afaste a aplicação do regulamento a ele para ele fazer essa iniciativa. Acho que essa forma, de fato,. Estruturalmente mas, mas não, não é muito adequada. Agora, acho que com, com um pouco mais de diálogo, poderia se encontrar uma, uma maneira para abarcar essa troca de porte na concessão da CPFL. Bom, nada mais a ser acrescentado. Então, em votação. Eu continuo com muitas dúvidas em relação a esse caso, concordo com o diretor André em relação à forma, eu acho que, assim, eu tenho sensibilidade para o mérito, mas a forma não parece a mais adequada, e eu vou pedir vista desse processo. Então, vista do diretor Elvio, esse era o último processo para julgamento aqui da pauta, assim, agradeço a todos que nos acompanham até agora e declaro encerrada a 26ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria da ANEL de 2021. Boa tarde, bom almoço a todos.